Legal, forte abraço, torcedor do Brasil, aquele boa noite pra você, noite de quarta-feira, noite de futebol, né? É tradição, né? Em todo o território brasileiro, é noite de quarta-feira, é noite de futebol, né? Hoje tem Libertadores, tem futebol, enfim, tem 27º Campeonato do Comércio do Panorama, com transmissão da GH Web TV, uma nova era do futebol brasileiro, né? Dois jogão de bola, Esporte Clube Peñarol, Confiar Serviço MG Gramas, enfrentando a equipe da Leila Modas Hebron Lavanderia Dois Irmãos, né? O primeiro jogo aí da noite, né? Depois tem o próximo jogo ainda que a gente vai transmitir. Dois jogão de bola, já quero abraçar minha linda Toledo, quero abraçar o Brasil e o mundo, agradecer a Deus por mais um dia de trabalho, mais um dia de semana, enfim, né? Porque sem um homem lá de cima, nós não somos ninguém. Então o timaço da GH já está definido para entrar no campo da sua telinha. Tem Louro Nunes, tem Vinícius, tem Andrew. Enfim, nosso timaço voltando ao alto do panorama. Me parece que deve ter essa quarta-feira e a próxima quarta-feira. Depois nós tiramos o time de campo nas quarta-feira à noite aqui no panorama. Depois segue o campeonato só no domingo, né? Mas antes do panorama estivemos na gigante arena Alcides Pan, onde o nosso Toledo Futsal embala mais, empatou diante da equipe do Foz do Iguaçu, né? Num jogão de bola, né? Que você acompanhou aí pelo timaço da GH Web TV, uma nova era do futebol brasileiro, né? Tá todo o nosso timaço aí, né? Todo mundo aqui presente, tá o Evandro, tá o Louro. Eu sumi, né, cara? Acho que o Evandro vai lá dar uma arrumadinha lá, Evandro, arruma lá pra nós. Mas primeiro eu quero ver o boa noite do Louro Nunes. Louro Nunes, boa noite pra você. Campeonato Comércio do Panorama, mas do Panorama, futsal. Nossa equipe empatou dentro da gigante arena Alcides Pan, onde você esteve do meu lado, o Evandro, toda a nossa equipe, e tem jogo no próximo sábado em Palotina, jogo difícil. Boa noite, Louro Nunes. Boa noite, Gerson, Evandro, Vinícius, Andrew, Sandra. O jogo, daqui para frente, os jogos aqui no Panorama é de classificação. Esses dois times que vão jogar agora, o Peñarol e o Leila Modas, eles vão tentar uma melhor classificação em sentido de primeiro lugar, segundo, terceiro, mas classificados eles estão entre o pacote de quatro. No outro jogo é Antunes e Ajax, o Ajax jogou quatro, perdeu as quatro, não tem mais chance. Então o Antunes vai tentar uma boa classificação ganhando, porque se ele vier a empatar Unidos da Vila, no próximo compromisso ganhar, vai tirar o Antunes dos quatro classificados. Então o Antunes só interessa a vitória. E lá no ginásio de esporte, infelizmente, o empate para nós foi derrota, porque estava jogando tão bem e de repente tomou uns gols muito fácil, complicado. Eu sempre falo, estou cansado de falar, cada jogo do Toledo, primeiro tempo é um jogo, segundo tempo abre a porteira, não tem marcação, toma a bola nas costas, toma contra-ataque e não é por aí. Joga o primeiro tempo tão bem, fechadinho, parte na boa, com o Luan, com o David, e de repente no segundo tempo abre tudo. Se o Zoca não está lá atrás, adeus, Gerson. Legal, tá certo, tá aí. Tá aqui do meu lado, Evandro Amorim, boa noite pra ele. Ele que faz parte aqui do Alto do Panorama como secretário de esporte, né? Evandro, tá aí. Primeiro vamos falar do campeonato do Comércio do Panorama. Eu tava frisando pro Louro, tem essa quarta-feira, a próxima quarta, e como se diz, daí nós tiramos o time de campo na quarta-feira à noite e vai ficar só nos domingos. Boa noite, Evandro Amorim, o homem que comanda o Clube da Bola, o canal do esporte. Boa noite, Gerson Leveger, Louro, Vinícius, toda a equipe da GH. Realmente, nós estamos aqui, né, mais uma rodada, uma quarta-feira à noite. Hoje, Gerson, começa então, vamos dizer assim, a última rodada da primeira fase do grupo A e do grupo B. Domingo que vem, os quatro jogos que foram cancelados em virtude da chuva nesse domingo passado vão ser realizados no domingo que vem, vai fechar o grupo A e B. Aí nós já teremos desses quatro classificados de cada grupo, né? Então, aí, na próxima quarta-feira à noite, dois jogos do grupo C e D, e no outro domingo, então, no dia 21, fecha-se os quatro últimos jogos do grupo C e D, aí nós conheceremos os 16 classificados do mata-mata. Então, dia 21, no outro domingo, então, é dia 28, se eu não me engano, né? 28, Louro.
começa então o mata-mata. Nós teremos 4 jogos no domingo e aí no próximo domingo os outros 4 jogos, e aí então nós conheceremos os 8 classificados. Não tem mais então esta quarta-feira hoje e a outra quarta-feira, Gerson, é as últimas quartas-feiras de rodada então do Campeonato do Panorama. E aí então nós temos algumas equipes classificadas. O Louro, você vai comentar durante a transmissão, o Louro tem a tabela, nós conheceremos os 16, o cruzamento o Louro também já tem aí, né, Louro, em mãos, como vai ficar, já está definido a fórmula de disputa. Lembrando, Gerson, que daí nas oitavas não tem prorrogação. Empatou no tempo normal, vai direto para a penalidade, né? Eu acho então interessante isso aí. Exato. Eu acho muito. Já vai, empatou isso no tempo normal, já vai para a marca do pênalti. Só vai ter prorrogação na semifinal, nos jogos da semifinal, aí nós teremos 10 minutos de cada lado de prorrogação, e na final, se houver empate no tempo normal. Mas nas oitavas e nas quartas, é direto para a penalidade, 3 penalidades cada time. Então vai ter muita emoção aqui no Campeonato do Comércio, nessas fases eliminatórias, que aí então vamos chegar lá. Nós teremos aí uma previsão, nós estávamos conversando em off, que talvez o campeonato, não terminar em maio, no comecinho de junho, acaba, porque daí então já começa a preparação para o campeonato amador. Tá certo. Falando de futsal, você esteve comigo na Gigante Arena Alcides Spam, um jogão de bola, né? Nossa equipe se comportou bem, é como se diz, jogou fora de casa, veio do empate, onde estava com a vitória, né, Louro? Gostinho da vitória da bola, acabou empatando com a equipe do Goerê, aí recebeu o Foz, com todo o respeito, um time que veio de derrota, né, Louro? De derrota, 2 derrotas, e vem dentro da nossa casa e conseguiu um empatezinho. Agora sábado tem um jogo difícil, frente à equipe do Palotina, lá em Palotina, que o Palotina venceu dentro de casa. Então, esse jogo promete, como se diz, deve ser o jogo dos vizinhos, né? Toledo embala mais e Palotina futsal, né? Exato. Eu fico aqui, né? Eu falo aqui o que o Marcelo Paulista falou pra mim, falou nos microfones da GH lá, depois do jogo. Poderíamos ter ganho? Poderíamos. Poderíamos ter perdido? Poderíamos. Douglas, você estava lá, você viu, Louro também, os milagres que o Douglas fez. Na segunda-feira ele teve lá no Clube da Bola conversando com a gente, né? E o Douglas realmente fez um partidaço, escapamos a vitória, escapou a derrota, o Foz jogou muito bem, mas agora são 3 compromissos fora de casa, né? Então é difícil a situação. Nós vamos à Palotina, depois à Terra Roxa e depois vai ao Biratã. Ao Biratã, né? Então, desses 3 jogos, o Toledo tem 5 pontos hoje. Toledo precisa pelo menos dos males, assim, o menos, vamos falar assim, vão completar 3 pontos. Tem que fazer, tem que ganhar uma ou empatar as 3, tem que buscar ponto fora de casa para classificar, mas é difícil, é muito difícil. E a gente, antes de você bater um papo com o Marcelo Paulista, e o Louro estava debatendo, o nosso Toledo em Bala Mais Futsal precisava de 2 caras, que viesse com mais 2 caras para complementar a equipe do Toledo. Mas o Marcelo Paulista, na entrevista, ele já deixou bem claro para você, não tem dinheiro, não tem contratação. Não tem contratação, vai com o que tem. E ele disse, né, que ele de repente poderia ter vestido a camisa nesse último jogo dentro de casa e não vestiu, deu preferência para os atletas dele, preferiu ficar no banco de reserva. Nos jogos fora, nós vamos ver o Marcelo dentro de quadra, porque ele joga muito futsal e ajuda muito. Só para você ter uma ideia, o Louro estava comigo lá, ainda nós transmitia para a TV Palotina Futsal quando o Toledo foi lá, né? E ele jogou, hein? Ele deu um nó no time do Palotina. Conhece muito, joga atrás. Como se diz, né, Louro? Ele era o cara que organizava para sair o time, para sair de trás, para ir para frente contra a equipe do Palotina. Jogou muita bola lá. Jogou muita bola, Gerson. E agora eu quero falar aqui pro torcedor o que eu falei no programa segunda-feira, né? O Embala Mais Toledo Futsal é o time que leva o nome de Toledo. Verdade. Né, na camisa. Existe o Esporte Futuro? Existe. Hoje existe. O ano passado existiu, mas e o ano que vem? Quem é que sabe se esse Esporte Futuro, que é o time que veio de Marechal Cândido Rondon para cá, vai permanecer? Então, o ginásio teve jogo na Liga Nacional contra o Carlos Barbosa na segunda-feira. Tinha bastante gente lá no ginásio. Então, eu peço pro torcedor, vá acompanhar a bronze. Acompanhe o Toledo Esporte, o Embala Mais Toledo Toledense, né, na bronze. Porque são os meninos daqui da casa, quem realmente joga aqui e realmente vai ficar aqui 1, 2, 3, 4, 5 anos. Não vai
vai sair daqui. Então apoie, o torcedor tem que também, além de assistir a Série Ouro e a Liga Nacional, ótimo, parabéns, vai lá, compra o ingresso, vai. Mas vá assistir a Bronze também, porque é o nosso verdadeiro time. Essa semana, na segunda-feira, alguém me fez uma pergunta sobre essa questão que você falou. Eu deixei bem claro, eu não sou contra o Esporte Futuro, não sou contra ninguém. Eu sou da minha opinião o seguinte, eu defendo as cores da minha cidade. Por que as cores da minha cidade? Esse time que está aqui leva o nome do Toledo Futsal em Bala Mais. Exato. O outro, como veio para cá e teve que botar uma sigla no nome, ele botou Esporte Futuro. Esporte Futuro. Exato. Mas então, eu vejo assim, nada contra, torço que faça uma boa campanha, decolem alto. É, exato. Da mesma forma, gente, o torcedor tem que entender que a gente não é contra. Não. Pelo contrário, nós estávamos lá no programa e o Toledo o Esporte Futuro perdeu por 1-0 da equipe do Carlos Barbosa. Não vem fazendo uma boa campanha, nem na Liga, nem na Ouro. E o Carlão ainda disse, torcedor, calma, tenha paciência, não pode ser assim, o time está perdendo, já começar a falar, de repente ir contra. Não, a gente não quer isso, a gente torce porque o time vá bem. A final da Liga Nacional, o Louro estava lá o ano passado, foi aqui. Por quê? Porque o Esporte Futuro estava aqui, fez uma brilhante campanha para Toledo, foi um baita de um evento, um baita de um espetáculo. Então a gente acompanha o time, torce para que o time vá bem e pede para o torcedor também apoiar. Mas se pode apoiar o Esporte Futuro, vá no ginásio e apoie também o Embala Mais Toledo. É outra questão que o Louro cansou de bater, teve, participou, jogou, a gente acompanhou faz anos, vem acompanhando, é o nosso futebol profissional de campo. Agora vem duas equipes, eu sou da seguinte opinião, a nossa cidade não suporta duas equipes futebol de campo e duas equipes no futsal, isso é real. Por quê? Divide muito e nossa cidade não tem suporte. Então eu vejo assim que são coisas de se pensar para o futuro. É. Ou se abraçam ou não se abraçam. Agora, Gerson, no campo a situação é muito mais delicada. Porque delicado. No esporte, no futsal, nós temos a gigante Arena Alcides Pan, que é um dos melhores ginásios para se jogar futsal do Brasil. Agora, no campo, nós estamos com o 14 de dezembro, a situação que está, nós mostramos realmente a situação que está. E aí, esse ano, existe, né, um fato que eu ouvi da boca dos dirigentes, que o esporte, o CCR, né, que é o Esporte Clube Toledo, que foi comprado, comprou o CCR, vem a partir de agosto para disputar a terceira divisão. O TEC do Jaime, não sei. O Jaime falou que primeiro a intenção dele é saldar as dívidas, está saldando para vir para disputar a terceira divisão. Cascavel está aqui do lado e você viu que tentou duas equipes e não deu certo. Tanto que o CCR foi vendido agora pro Egenor, para o grupo do Esporte Clube Toledo, por isso, porque não comportou duas equipes. Agora, Toledo vai comportar? Você acha que não, cada um tem uma opinião, o torcedor tem a sua opinião, a gente tem que esperar para ver. É fato que se for jogar uma terceira divisão, se o Estádio Municipal 14 de dezembro for mandar jogos, precisa de uma reforma urgente. Nem iluminação tem lá para se jogar à noite. E mais uma questão que eu acabei de comentar e comento. A terceira divisão ela vai bater de frente com o campeonato amador. Também. Um campeonato amador que, como se diz, nem que seja, mas é tradicional na cidade. O povo gosta do domingo e acompanhar. Se não acompanha, acompanha pela telinha das TV que vão transmitir. Então eu vejo assim, a gente torce que seja um super de um elenco, que tudo dê certo, não sou nada contra, mas eu já deixei bem claro, a equipe GH vai trazer as emoções do campeonato amador, é o campeonato amador que é tradicional, e como se diz assim, e depois tem aquela questão das TV, isso. Eu vejo assim, a gente que valoriza a casa, não podemos trabalhar. Hoje eu vou falar para você, eu não sei se o Louro está a par, quantos times vão disputar a terceira divisão, se os jogos vão ser no domingo, se vão ser no sábado, se vão ser meio de semana à noite, a gente não sabe, precisa aguardar a federação ainda. Não saiu o arbitral ainda. Exato, não saiu. Mas eu acho que deve ser todos no domingo também. Então, e aí então a gente espera, então vamos aguardar para ver o futuro então do futebol de campo aqui da nossa cidade. Lógico que todo mundo quer, né, Gerson, novamente, que o Toledo possa voltar a estar entre as 12 equipes da primeira divisão do campeonato paranaense, como teve no passado. Então, a gente torce para que dê certo. Resumindo, Louro e Evandro, é uma realidade simples. O nosso futebol toledano tem que resgatar a confiança do torcedor, do empresário.
quanto não resgatar a confiança, futebol em Toledo é difícil. Porque eu tiro por nós que trabalhamos para lá e para cá. Para você ter alguma coisa com o empresário, você tem que ter uma confiança. Exato. A gente vê os outros times aí que disputam o campeonato indo, né, longe, buscando, trazendo o exemplo do Foz. O Foz está com um projeto aí que está o Edmilson, que foi campeão, pentacampeão brasileiro da seleção. O Paranavaí tem o Gustavo Lima. O Paranavaí foi lá e buscou uma parceria com o Gustavo Lima. Então, isso a gente vê que é recurso que vai ser investido, é dinheiro que vai ser investido nesses clubes. E aí eu acho que Toledo também precisaria, né? A gestão precisa fazer isso, ir para mais longe, tentar trazer parcerias fortes para que o Toledo possa ter um futebol forte novamente. Vamos esperar para ver o que acontece. Mas, né? Independente, boa sorte ao Agenor Piscinini, boa sorte à diretoria, boa sorte ao Jaime, enfim, boa sorte a todos que estão tocando futebol em Toledo. Exato. A gente só torce para um bom futebol, para o futuro, todo mundo está unido numa só emoção para trazer a emoção do futebol. Legal, Evandro, eu vou descer aqui embaixo para organizar e, né, a galera de casa aí fica, acompanha. Uma boa transmissão a você, ao Louro, aí nesses dois jogos de hoje do 27º Campeonato do Comércio do Panorama, Taça Sicredi. Valeu, tá certo. Grande abraço ao André Tobaldini, já chegou pra cá, né? Grande abraço ao Mauri Fidelio, o Leocir Mioto já está acompanhando. Falando nisso, rapidinho, né? Quero mandar um grande abraço a Leila Modas, né? Que apoia a sua equipe nessa noite, né? Imperdível. Feira de ponta de estoque da Leila Modas continua e você não pode perder esta oportunidade. Roupas e calçados abaixo do preço de custo. Lembrando que quem chegar primeiro na Leila Modas vai ganhar as melhores peças em três vezes no cartão com preço de feira. É só na Leila Modas. Nem louco fica de fora. É tora-tora da Leila Modas. E no sábado um delicioso coquetel e você é nosso convidado. Leila Modas, Avenida Senador Atílio Fontana, 3315, em frente ao Banco Sicoob. São peças de 20, 30, 40 e 50 reais na Leila Modas. Quero mandar um grande abraço também à Rede Bem Viver. É seu amigo de construção, Antunes Bem Viver Materiais de Construção, que apoia a equipe do Antunes aqui no Alto do Panorama. Grande abraço também a Darão Móveis. Foi dada largada, super campanha, mais prêmio para você da City. De abril a agosto serão sorteados 3 motos 0 quilômetro a cada mês. Uma Honda Biz, uma Yamaha Neo. Emoção em dose tripla. Compre na Daron, peça seu cupom, preencha corretamente e boa sorte. Daron, uma empresa pé quente em Toledo, Daron. Tá certo, Louro Nunes, daqui a pouquinho a bola rola com todo o tibaço da GH. Esses dois jogos promete, né, Louro? Promete. Eu já quero agradecer os meus apoios. O móvel rústico é a Jax. A marca é a Jax. A Jax é... mexeu com o móvel rústico, é a Jax. Mercado solar, domingo é aquela carne com o Gilmar. Vai lá, porque tem que reservar ao meio-dia, porque a demanda é muito grande. Mundial Auto Center, Motim, VSA do piso ao teto, OTX, líder em software, Dilceu Esperafico e Uninove, que é a nova universidade, 9 de julho. Todos os cursos 100% online. Obrigado, Uninove. Tá certo, grande abraço também à Barbearia Mendonça, sempre apoiando o esporte no Alto do Panorama. Sempre apoiando o esporte aqui no Alto do Panorama, né? Rua Piratini, 1487. Belisque Móveis sob medida, transforma espaço com ambiente de estilo. Faça seu móveis até 24 vezes. Fala com o proprietário Jonatas ou vendedor Andrew. Telefone 999-649-729 ou faça uma visita na Avenida Cir de Lima, na Grande Copagro, no numeral aí 5662. Filé do Boi, sua festa e seu evento com muito mais qualidade com essa marca. Toledo tem a marca de CRX Inox, uma empresa especializada no ramo frigorífico, manutenção, montagem industrial, contando com produção em parrilhas, espeto, grelha e corrimão em geral. Entre em contato 99904-3513. Grande abraço também à TWR Transportadora, diariamente atendendo todo o Paraná e Santa Catarina, a Grande São Paulo e a região de Campinas.
TWR Transportadora. Grande abraço ao nosso grande amigo Mioto, grande Mioto, representante autorizado Rivel Consórcio Rodobem. É Rivel Consórcio e Rodobem Consórcio, né? Não deixe para amanhã o que você pode fazer hoje. Vem correndo para Mioto Consórcio. O contato é o 999-043960. Mioto Popular Banana. Consórcio Investimento. Vem para cá. Crédito para imóveis, automóveis, motos e caminhões. Rivel Consórcios e Rodobem Consórcio. Rede autorizada Loro Nunes. E se o Mioto estiver ligado, né? Ele passa com a informação como está a saúde da Luísa lá em Florianópolis. Se recuperou, está bem, como é que ela está? Passa para nós aqui no Facebook, o Gesso pega aqui, eu também pego, Mioto. Vê como é que está a Luísa, se ela melhorou, está tudo bem. Legal, grande abraço também a Nilton Intermediações, são 16 anos do ramo. Grande abraço a Ótica Ocular, sua visão é sua vida, vem pra cá. Três endereços, Assis, Toledo e Cascavel. Grande abraço a Brotos e Arte, Grameira e Jardinagem, sempre inovando. La Casa de Pastel, em breve, novamente aqui na Senadora Tílio Fontana. E também sabe aonde? Já funcionando, show de bola, Jardim Concórdia, rua Pedro Alves Cabral, né? Tá certo, tá chegando por aqui, daqui a pouquinho vamos bater um papo. Grande abraço a Verso Solar, são 22 anos em Toledo, tradição e qualidade, futebol, a resenha do futebol. Detetizadora Toledo, há mais de 11 anos atendendo Toledo e região. Louro Nunes, tá aí, meu caro Louro, quem tá contigo aí, meu caro André, vira pra cá, vira pra esse garoto, que esse garoto merece nosso respeito, nosso carinho, tá aí. Geraldão, grande Geraldo, o homem que comanda a equipe da Leila Modas aqui no Alto do Panorama e comanda essa empresa Leila Modas, né, Louro? É o homem que faz milagre dos times aqui, né? Um bom treinador, uma boa pessoa, um bom coração. Parabéns, Geraldo. Eu e o Gerson viramos teu fã desde o Panorama. Então, é fora de série. Então, só tenho que agradecer. E depois, a hora que você puder, passar a relação para mim dos jogadores, se for possível. Fico com você, Gerson. Tá certo. Geraldo, chega para cá. Boa noite para você. Primeiro, vou falar desse jogo. Jogão de bola. A equipe volta novamente aos gramados. Depois daquela, como se diz assim, para quem estava bem, aquele banho de água fria aí, deu uma esfriada no time, mas como é que está o time para essa noite? Boa noite. Boa noite, Gerson, boa noite a todos aí que está assistindo a transmissão do GH aí. Ah, o time hoje vem compacto, tudo certinho aí, vai faltar uma ou duas peças aí, mas graças a Deus a gente vai fazer um bom jogo aí. Gerson, a empresa que a gente está patrocinando aí, graças a Deus. A Leila Modas essa semana está com uma promoção lá. Eu estava vendo aqui, ó, imperdível, feira. Imperdível, né? Feira ponta de estoque, não é de perder, né? É isso aí, ninguém pode perder não. É uma semana inteirinha ali de promoção, bastante coisa legal, bastante coisa com preço bom lá. Então a gente está fazendo aí, e sábado, quem quiser participar de um coquetel com a gente vai estar lá sábado de manhã, beleza? Tá certo. E eu tava vendo aqui, ó, peças de 20, 30, 40 e 50 reais, é isso? É isso aí, Gerson. Tem todas essas promoções aí com esses valores e a gente também tem outros valores e peças lá que tá na loja lá. Quem quiser passar lá, dar uma olhadinha lá, tomar um café com nós, conversar lá, fica à vontade. Estamos ali situados na Avenida Senadora Tílio Fontana, 3315, bem em frente ao Banco Sicoob lá. Parceiro. E vai aqui, né? E também, ó, quem chegar primeiro vai garantir as melhores peças em 3 vezes no cartão, com preço de feira só na Leila Modas, é isso? É isso aí, Gerson. Quem chegar primeiro vai garantir essa promoção aí. 3 vezes no cartão, o preço da feira, viu? Valeu, grande abraço pra você, sucesso nessa feira e sucesso aqui hoje à noite. Muito obrigado. Se Deus quiser, vamos sair daqui com uma boa vitória. Valeu, grande abraço, empresário que acredita no Alto do Panorama, acredita no nosso Brasil. Grande abraço aí, o Geraldo da Leila Modas, né? Tá certo, é esse timaço de patrocinadores aí, sempre valorizando. Quero mandar um grande abraço também à Terceira Visão, um veículo periciado, é a Terceira Visão, não caia na ilusão, Terceira Visão. Toledo tem a marca de Som 7 Conveniência e Tabacaria. Quer saborear a melhor pizza da cidade? Sabe aonde agora? Mudou do Clube de Xaxim no Clube de 10 de Maio, né? Grande abraço ao Juliano, esposa, sucesso, né? O Juliano ficou um bom tempo ali no Clube de Xaxim, agora está mudando lá para o Clube de 10 de Maio. Então, quer saborear a melhor pizza? É lá no Clube de 10 de Maio. Ou senão você pode fazer seu pedido pelo 999-93-99-39. Amigo agricultor, Toledo tem a marca
GV Instalação Elétrica e Serviço de Chiqueirão e Aviário. Falar com o nosso grande amigo Gleico Vidal. Vital, né? Vital, grande Gleico, pelo 999837394. Já geradores de energia, assistência técnica. Ligue e fale com o Jean pelo 999437133. XCAP, a líder em escapamento, são 16 anos no mercado, sob o comando do amigão Ayrton, em breve em todo o Brasil, com sistema de franquia. Seu transporte agrícola industrial de Toledo para o Brasil, com segurança, agilidade, confiança, Dama Logística. Rural, né? Do Marcelo John Popular Bola pelo 999-04-1103. Almoçar bem em Toledo com gostinho da comida caseira, Rancho Mineiro. Depósito de areia e pedra, mão de coxa, né? O Jonatas, né? O Jonatas de férias, sabe aonde está o garotinho? Em Fortaleza, hein? Grande abraço ao Jonatas, né? Grande abraço à Irrigação Marechal, empresa toledana, marca forte, atendendo as regiões do oeste e sudoeste do Paraná e Mato Grosso do Sul, pelo telefone 998-27-7070. Precisando de dinheiro, vem para cá. Oliveira Empréstimo, com as melhores taxas do mercado, Rua Mauá, na Grande Vila Industrial. O telefone é 999-18-2093. Quer fazer um bom negócio? Começar a economizar ainda hoje? Ligue Tatu Motos, né? 999-54-3660. Tatu Motos, grande abraço ao Pereirão, né? Encanador, segurança, desentupidora, serviço eletrônico, enfim, serviço em gerais, né? O Pereirão, 999-480689. Amigo Caminhoneiro, a FC é uma empresa especializada em fábrica de carrocerias e reforma. Oferece o que tem de mais inovador do mercado. Lona fácil para facilitar seu dia a dia. Fale com o Fernando pelo 999-567877 ou Cristiano pelo 998-328866. Estrada Linha Floriano Rural Norte, Toledo. Balotim máquinas agrícola, equipamentos rodoviário. Super Gás Brás, o gás mais barato da cidade. Ligou, pediu, chegou. 3277-7001. 999-00-9900. Supermercado Chora, família Chora. Grande família Chora. O ponto certo da economia. Palotino Esporte, lugar de campeões. Embala mais doces, embalagem, patrocinador oficial do nosso Toledo Futsal da Série Bronze. Clínica do Automóvel, sob o comando do amigão Rodrigo. Rua Alemanha, Jardim Bandeirantes. Arfo, fornecedores de equipamentos comerciais e industriais. Veículo Balacarde, compra, troca, venda, financiamentos de veículo. E Sonomag Colchões, quem fabrica, vende mais barato. JR Terraplanagem, serviço de terraplanagem para Toledo e região. Alto Ar do Júlio Portela, ar-condicionado seu veículo em boas mãos, na Grande Vila Pioneiro, do lado da Lojas Kelly. Lá com máquinas e peças agrícolas, comércio de máquinas, peças agrícolas, novas e usadas, né? Grande abraço a Lago Máquinas e Peças Agrícolas. Alê Serviços Automotivo, uso filme, alarme e trava, 998-14-0110. Casa da Pistola e Casa das Bombas, sob o comando do Beto Inácio. São Jorge Tacógrafo, na rodovia BR-467, próximo ao viaduto. Seralê Calçados, a gigante de preços baixos. E Daron, para você tudo de bom, né? Daron, foi dada a largada, super campanha, mais prêmio para você da City. De abril a agosto serão sorteados 3 motos 0 km a cada mês, hein? Honda Biz, Yamaha e Neo. Emoção em dose tripla. Compre na Daron, peça seu cupom, preencha corretamente e boa sorte. Daron, uma empresa de pé quente. Daron para você em Toledo. Oeste Bateria. Baterias novas, né? Com marcas, melhores marcas para você. Oeste Bateria na Rua Piratini, no centro de Toledo. Luque Locações, plataforma, elevatória, contêiner e caminhões Book. Disque Shop e Providência. Shop não é preço, Shop é qualidade. Sprint Celular, tudo que você precisa, né? Tudo que você precisa, acessórios, enfim, na Sprint Celular no alto do panorama. Barato Maria, da família Wellington, roupa e utilidades do lar. São vários anos em Toledo, em todo o Paraná, Barato Maria. Santo André Pneus, grande abraço ao André, o pessoal da Santo André Pneus, autorizada FIPAL. Valdir Corretora de Seguro, grande Valdir. E Chapeação Faenza, pintura automotiva e espelhamento na Rua Carlos Barbosa. Fema Diesel, bombas injetora do Vinícius e do Fernando. Auto Posto Transiara, seu combustível com qualidade. Autoelétrica São João, em novo endereço na Rua Porto União, Jardim Porto Alegre. E panificadora Favo de Mel, do bom palmeirense Paulinho, sempre escolhendo o craque
do jogo, todos os domingos, né? Mundo da Tinta, renove as cores da sua vida com Mundo da Tinta, Avenida Parigot de Souza, em Toledo. Alu Master, esquadrilha de alumínio. E Parisotto Ar, venda, instalação, manutenção. O WhatsApp é o 998-34-86-91. E o Parisotto falou que tem um saborioso lanche também, né? Show de bola. Grande abraço a Parisotto Ar. Grande abraço também ao Márcio Pimentel, grande jornalista do Jornal do Oeste, Academia Ricardo Santos, Guide Agropecuária. Aquele abraço. Grande abraço também ao nosso vereador Josimar Polasso nos acompanhando. Enfim, torcedor, daqui a pouquinho a bola rola no Alto do Panorama, no 27º Campeonato do Comércio do Panorama. Olha o Ademir Sorense, boa noite, meus amigos. Estou ligado aqui em Planalto, no Sudoeste. Sabe o que o Toledo precisava para montar um bom time? Só os empresários se unir, pois uma cidade como Toledo não pode ficar, estou lendo aqui, não pode ficar com esses times pequenos que tem minha humildade e opinião. Tá certo, valeu, cada um tem sua opinião. Museu Marques está ligado. Todo mundo ligado aí, a Mauri Fidelis, enfim, um timaço de galera já ligado no timaço da GH Web TV. A gente volta em definitivo para trazer as emoções do primeiro jogo dessa noite, né? Esporte Clube Peñarol, Confiar Serviços, MG Gramas e Leila Modas Eblon Lavanderia, dois irmãos, jogão, primeiro jogo nessa noite. Tá na boa, tá comigo, tá na emoção, tá no timaço, tá na GH Web TV.
Legal, retornando aqui do alto do panorama, onde daqui a pouquinho a bola rola no 27º Campeonato do Comércio do Panorama. Quero mandar um grande abraço ao Marcelo Quatro Pontes, né? Vem aí o segundo encontro, né? 16 e 17 de agosto, os cara em Toledo das Poderosas, né? As Brutas Motos em Toledo no segundo encontro, Brodens Motos em Toledo. Então, um grande abraço para você. Vamos prestigiar. 16 e 17 de agosto, os motores vão roncar em Toledo. Brodens do Asfalto, sempre fazendo um evento tradicional em nossa Toledo e nossa região, né? Grande abraço, então, a Moto Clube Brodens do Asfalto, né? Valeu, galera! Loro Nunes, como é que tá tudo definido as equipes aí? Tá definida no panel, na planilha, tudo definida? Loro Nunes, como é que vem as equipes, Loro? Estou aguardando meu amigo Vinícius, nosso técnico, botar na tela. Chegou. Penharol vai de Márcio, número 12. Japa, número 7. Diego, número 4. Dan, número 5, Marcelo, número 8, Pereira 2, Ricardo 9, do técnico substituto do Adilson, que está no hospital, Deiverson. Tá certo, grande abraço aí à equipe do Penharol, né? Tá definida, tá no papel. Melhoras ao treinador Adilson do Penharol, né? Segundo as informações, dengue, né? Está no mini hospital, né? Grande abraço para você, recuperação aí, curtindo a GH. Márcio, Japa, Diego, Dan, Marcelo, Pereira, Ricardo. E a equipe do Leila Modas, como é que vem, Lório? Do Leila Moda vai de Edelvan, número 12. Ângelo, 18, Paraguai, 2, Henrique, 15, Douglas, número 10, Gedielson, 14 e Evinha, número 13, do nosso grande amigo técnico Geraldo. Então vem de Edelvan, Ângelo, Paraguai, Henrique, Douglas, Gedielson e Evinha, do técnico Geraldo. E o técnico do Penharol hoje é o Davidson. Isso mesmo. Quem apita o jogo, meu caro Louro? Tem aí pra mim, deve ser o Marco Perezoski e o Moisés Rocha, né? Confirmado. Moisés e o nosso querido Macarrão, de representante Alu. Então, tá aí Moisés e Macarrão, a grande arbitragem. Que Deus proteja os dois grandes árbitros e a Lu no controle da representante da Liga, Gerson. Tá certo, torcedor, prepara seu coração, a bola vai rolar na primeira partida com nossa transmissão da GH Web TV, uma nova era do futebol brasileiro. Sábado tem bola pesada, tem Campeonato Paranaense da Série Bronze, o nosso Embala Mais Toledo Futsal vai a Palotina enfrentar a boa equipe do Palotina com transmissão da GH Web TV. Tá certo, né? As equipes ali, meu caro Louro, reunido ainda, né? Daqui a pouquinho a bola vai rolar, as duas equipes ali numa oração, né? Como já frisei também, o treinador Adilson, né? Ausente na noite de hoje, frente à equipe do Penharol, melhoras para ele, né? Melhoras mesmo pro técnico Adilson, que ele volta logo aos gramados, né? Essa dengue, meu caro Louro, tá pegando todo mundo, hein? Não é fácil não, cara. Graças a Deus, por enquanto a gente não pegou e que Deus nos livre, porque não é fácil. O filho dele, o Dan, falou muito mal, foi para o hospital, está em recuperação, mas os três primeiros dias é um sofrimento para quem teve dengue e que Deus proteja o Adilson, que ele possa recuperar logo. Talvez domingo esteja aqui, ele não joga domingo, que essa aqui é a última rodada que ele vai jogar, mas esteja aqui assistindo o jogo e nós poder dar um abraço para ele. Melhoras a Deus, que Deus te proteja. Tá certo, vem aí, né? Imperdível, imperdível a feira de estoque da Leila Modas, né? Grande abraço, já começa aí pra você aí, peças de 20, 30, 40, 50 por o preço, né? Então tá aí, Leila Modas, né? Sabe aonde? Na Avenida Senador Atílio Fontana, em frente ao Banco Sicoobi, no alto do panorama, né? Não perca, hein? Não perca aí. Você vai garantir as melhores peças em 3 vezes no cartões com preço de feira. É só na Leila Modas. Vem correndo, hein? Vem correndo para Leila Modas no alto do panorama. Torcedor do Brasil, prepare seu coração, suas emoções. O jogão vai rolar a bola aqui no alto do panorama com nossa transmissão, né? São dois jogos, como já frisou, né, Louro? Só tem mais dois jogos nessa quarta-feira e na outra quarta-feira. Então depois encerra aqui no alto do panorama, nas
quarta-feira, né? Serão mais dois domingos, aí encerra a parte de classificação, aí vamos para o cruzamento olímpico, quando o primeiro de um grupo pega o quarto do outro, o segundo pega o terceiro, e assim será, como disse o Evandro, o organizador, empatou, é pênalti direto, não tem prorrogação, até a quarta de final, só quando tiver os quatro finalistas, e aí vai ter prorrogação. Tá certo, valeu, a bola vai pertencer para a equipe do Penharol, tudo certo, né, Louro? Para a bola rolar, não tem para onde correr, né? Tá prontinho, Penharol na bola, vai sair o Penharol jogando. Tá certo, vai ser autorizado, trila o apito, bola rolando no alto do panorama. Já trabalha para o jogo a equipe do Penharol no setor defensivo, o Garotinho já dominou, já chama aqui do meu lado o Garotinho, o Dan já joga, vai trabalhar novamente, chama o Dan para o jogo. É o homem da braçadeira, já deu outra para o setor defensivo, para a equipe do Penharol, organizando. Achando uma brecha ali para cima da equipe, para cima da equipe da Leila Modas, mas vem ali, já trabalha pelo setor direito, vem marcação, bola vai trabalhar no setor defensivo, sempre passando pelo Dan, o Dan já levanta a cabeça, vai jogar aqui embaixo aqui, na tentativa ele mesmo, né, já trabalhou com o goleirão Edelvan, Edelvan já vai movimentado aí pela direita, deu outra ali pelo setor da roda gigante, já apareceu ali, já tem mudança, né, já tem errado ali, tem o número 9 na equipe do Penharol, que não tá na minha planilha, hein, a bola é o Ricardo. É, tá certo, é o Ricardo, é verdade, tá certo, é verdade, Lô. Desculpa, é o Ricardo, agora que eu dei uma olhada certinho, é o Ricardo, camisa número 9, na primeira bola sobrou ali, começou meio truncado, né, Louro? É, mas o Leila tá indo pra cima, né, um time mais coeso e o Penharol tenta segurar a marcação atrás, né? É, lá vem o time do interior, já dominou, quem dominava era Ricardo, bola vai sobrar pro Garotinho, vem pro jogo ali, o bando de bola Pereira, já dominou o Garotinho, deu outra panela, bola atravessou, chegou o bote no meio do caminho, era tentativa ali do Penharol, quem chegava na bola era o Japanela, Louro. É, na verdade o Paraguai tirou e jogou para a lateral. É, mas vem pro jogo ali, quem vem pro jogo, o Garotinho Pereira já domina, lançamento aqui na tentativa, chega Vudan na primeira tentativa pelo setor esquerdo, já ganha canto, bola a equipe do Penharol, hein? É um time rápido, um time que sabe jogar, Pereira e Dan finalizam muito bem, mas o goleiro tá ligado lá, ele sabe que o Márcio não vem para a cobrança, já vem ele para a cobrança, já deu o tapa na veja do segundo pau, o goleiro sobrando, era o centroavante Ricardo, mas chegou o bote no meio do caminho, bola foi-se embora, cantou bola para a equipe do Penharol, vem para a cobrança, o Japa para a cobrança, perna direita, início de partida no alto do panorama, já deu o tapa, mas a bola foi-se embora, ele mesmo deve vir para a cobrança, vem para a cobrança o garotinho, o Japa joga na boca do gol, vai chegar a zaga da tentativa do Ricardo, mas a bola sobrou ali, sobra lá para a equipe, é o Paraguai que chega, bola lançamento para a equipe da Leila Modas no setor de ataque, já chega o bote, o Garotinho pisou nela, quem vem pro jogo ali é o Evinha, bom de bola, joga do lado, já trabalha bem, na cara do gol, chegou na cara do Márcio, chega o bote por baixo, o Douglas que chegava para a equipe da Leila Modas, mas chegou o bote por baixo, ganha canto, bola lá em cima, né, Louro? É, na hora certa o Dan, número 5, cortou, canto bola. Vem para a cobrança, já cobrou o Coxinho, bola vai sobrar novamente, chega o bote no meio do caminho, a bola vai sobrar no setor de ataque ali por Ricardo, mas chega ali, chega o Gedielson ali, ombro no ombro, né, Louro, ganha lateral, a equipe da Leila Modas da cobrança, o Paraguai, né? É, ele só fechou a passagem, né, porque o Ricardo acreditou. É, vem Paraguai para a cobrança, joga Coxinho ali pro Henrique, já domina, entregou pro Paraguai, vem marcação deu pra cima dele lá pelo setor esquerdo, põe a lançamento, bola longa demais pro Evinho. Bola longa demais aí para Mundo da Tinta, Lumaster, Parisotto Ar, Alto Poço Transiara, Autoelétrica São João e Panificadora Favo de Mel. Torcedor do Brasil, tá na bomba, tá na emoção, tá no timaço, tá na GH Web TV. Já trabalha pelo setor da roda gigante, arriscou do meio da rua. Ele deu o tapa na frente e quem chegava no Japa batendo forte, né, Louro? Bateu forte, eles chutam muito bem, né? Dá gosto de ver. É, joga futebol de campo, chuta muito fácil. É, o goleirão Edelvan vai despachar de mão direita, já jogou no setor de ataque, já aparece aqui do meu ladinho, é Vinha, vem o bote, chama setor defensivo pro jogo, já trabalha bem pro jogo ali, bola viaja ali pelo setor da roda gigante, movimentou ali o garotinho, é Vinha, veio marcação pra cima dele, tentou achar espaço, toca do lado ali pro Henrique, Henrique movimenta, já trabalha pelo setor da roda gigante com Douglas, joga novamente ali com o Henrique, Henrique abre lá pelo setor esquerdo, na tentativa ali do garotinho, o Paraguai, a bola pertence pra ele,
vem marcação do Japa pra cima dele, protege o garotinho, vai dar o tapa na nega da gorduchinha, já trabalha curtinho, vem o camisa 10 ali, o Douglas, bola vai sobrar, já sobra lá do outro lado, já sobra, deu o tapa por cima, mas chega o bote, é jogo trabalhado, as duas equipes achando espaço, né, Louro? É, porque a marcação é coesa, né, em cima, sem espaço pra qualquer time. Tá certo, grande abraço, ó. Limpa Sofá e NEC Limpa, né? Você, NEC Limpa em Toledo e Limpa Sofá. Vem pro jogo, bola viajou ali com o Dan. O bom de bola, mas a bola parou no meio do caminho ali para o Gedielso. Já joga no setor de ataque, chega o bote no meio do caminho. Grande abraço a Mara Rodrigues, curtindo a Dulce Batagim, né? Landir Miguel Gambeta, grande Gambeta, né? Na cabine que eu estou aqui foi o Gambeta que construiu, né? Grande Gambeta, já trabalha pro jogo ali, jogo apertado ali no setor defensivo, chega o Dan no tapa, mas ganha lateral, a equipe da Leila Modas, o setor defensivo. É que já sai jogando em lateral. Já sai jogando lateral, setor de ataque ali pro Evinha, veio marcação pra cima dele, mas ele marcou a falta. Marcou a falta, jogo parado pelo setor direito, aqui pela direita, falta pra cima do camisa número 13, Evinha. Falta do Diego, número 4, arbitragem em cima, tranquilo, Gerson. Vem pro jogo ali, a equipe do Leila Moda, já trabalha o garotinho, joga ali pro bom de bola, o Douglas, movimenta pelo setor da roda gigante, 0-0 no placar, tentava achar espaço, mas chega a recuperação do Marcelo, é bom de bola o garotinho da equipe do Penharol, achou o espaço, sobrou pro Ricardo, chegou! Mas que defesaça no chute do Marcelo ali, hein, Noro? A jogada que o Edelvan teve que estar em cima do lance, senão era gol. É de mão trocada, mas a bola pertence no setor de ataque, é bom de bola o garotinho, toca do lado ali pro Douglas, bateu direto, ela passou. O jogo lá, o jogo cá, agora era o Douglas pra cima ali, meu caro Louro Nunes, pra cima do Márcio, hein? É, uma jogada rápida, né, Gerson? Uma jogada rápida. Já sai pro jogo a equipe do Penharol, trabalha ali com o centroavante Ricardo, já troca pro garotinho, bom de bola, é perigosíssimo, chegou, bateu, ela passou. Quem chegava era o Pereira ali, meu caro Louro, é bom de bola o garoto, hein? Ah, ele é bom de bola, sim, ele jogou no Penharol, futebol de campo, né, Gerson? Dá gosto de ver. Tá certo, grande abraço a todo esse timaço da Leila Modas, continua, você pode perder esta oportunidade, roupas e calçado abaixo do preço de custo, lembrando, quem chegar primeiro na Leila Modas vai garantir as melhores peças em 3 vezes no cartões, né? Grande abraço aí, super queima de estoque da Leila Modas no alto do panorama, vem pra cá, vem pro jogo o garotinho da equipe do Penharol, já trabalha pelo setor da roda gigante, vai dar o tapa dela, tem marcação pra cima dele, acionou ali o Ricardo, é, mas chega o pé de ferro pra cima dele do Gedielso, né? Nossa, e o goleiro Edelvan já tava saindo também, Pereira na bola. Pereira já cobra rapidinho pra equipe do Penharol, já trabalha o garotinho, Marcelo, bom de bola, já encosta ali, na tentativa ali, deu o tapa ali pro Japa, passou na perna esquerda, ela passou. Era o Japa que chegava batendo ali na troca de figurinha, hein? Ajeitou com a direita e com a esquerda. Gerson, vou tirar uma dúvida aqui, ó, esse 19 não tá na relação do professor Geraldo, ele chegou agora, então vou pegar o nome para passar para você. Tá certo, valeu, jogo, vem pro jogo aí para Sprint Celular, Barato Maria e Santo André. Grande abraço a Chapeação Faenza, Valdir Corretora de Seguro e Femadizio, Baterias Oeste, Luque Locações e Disque Shop Providência, Serale Calçados e darão para você tudo de bom. Já trabalha pro jogo o garotinho da equipe da Leila Modas, já trabalha o Henrique, jogou atrás ali na tentativa, a bola foi-se embora. Foi-se embora ali, tem o 19 mesmo na Leila Modas ali, e foi na tela outro nome, né? Nem tava, né? Gedielso, né? Tá certo, é o Gedielso, mas a bola vai sobrar pra equipe da Leila Moda, já trabalha pro jogo ali, já deu o tapa, veio marcação pesada, já recupera o bom de bola, Dan lá pelo setor direito, trabalhou ali na tentativa do garoto Marcelo, chega o bote, e ele marcou a falta, falta pra cima do Marcelo, jogo parado aos 8 da etapa primeira. Macarrão em cima, né, ele não pensa duas vezes, ele apita, tem alguém do Penharol machucado. Não, eu acho que é da Leila, machucou na dividida, na jogada anterior, e machucou, eu acho que ele vai até sair, tá sentindo mal o próprio Moisés, não, ele tá voltando.
É, mas é falta ali para a equipe do Penharol. Falando do Penharol, grande abraço ao interior do município, centro da cidade, os bairros, nos quatro cantos do Brasil. Aonde você estiver ligado, o timaço da G, vem pro jogo, garotinho, arriscou, houve desvio no meio do caminho. Houve desvio, pintou canto, tem Marcelo na cobrança e também tem o Chapa na cobrança. Já cobrou rapidinho com o Chapa, é bom de bola o garotinho. Já trabalha com o Marcelo, levanta, joga do lado direito ali, trabalha bem a equipe do Penharol. Mas vem o bote por baixo ali, o bote do Paraguai ali. A bola foi-se embora, reposição de bola para a equipe do Penharol. Reposição de bola para a equipe do Penharol. Jogou na boca do gol ali, vai tentar dominar o centroavante, tentou girar, chegou o bote e marcou a falta. Falta para cima do Ricardo Grandalhão para a equipe do Penharol pelo setor direito, hein? E o Macarrão em cima, né? Ele não pensa, ele apitou, não volta. É falta, tá em cima, né, Gerson? Jogo parado aí, jogo parado aí, jogo parado para Alê Serviços Automotivo, Casa da Pistola e Casa das Bombas, São Jorge, Tacógrafo, JR Terraplanagem, Alto Ar e Lago Máquinas e Peças Agrícola e Arfo, fornecedores de equipamentos comerciais, industriais e veículo Balacarne e Sonomag Colchões. É jogo parado aqui, jogados na telinha da GH Web TV, 10 minutinhos da etapa primeira, 0-0 no placar. Vem pro jogo, bola vai trabalhar ali, veio o chute, a bola explodiu, mas a bola vai sobrar para o garotinho Marcelo. Tentava dominar, deu certo, né, Marcelo? Reposição de bola para a equipe da Leila Modas, vem pro jogo Evinha, já trabalha curtinho ali com o garotinho Henrique. Vai dar o tapa do lado para quem? Pro Getielso. Getielso já chama o setor defensivo, já chama, tem o 14 também na Leila Modas ali, ó. O 14 ali no setor defensivo ali, que na minha planilha aí não tá também. Que bagunça virou, né? Getielso, agora vem 14. É, bola vai sobrar ali pelo setor direito, na tentativa ali, reposição de bola ali, reposição de bola, vem pro jogo ali, bola vai sobrar ali na tentativa, já jogou pra lá, deu o tapa no meio do caminho, mas chega o bote agora, o Gediel são 14, né? O treinador que passa, tu vê como é fácil montar uma planilha, né? Mas ele tem o time na mão e passa errado ainda. Vou fazer o quê? Vem pro jogo ali, não, só falei ele, tem o time na mão e passa errado ainda. Vem pro jogo ali na tentativa, sobrou pro garotinho, bateu do meio da rua. Era o Ângelo que chegava batendo, então o Ângelo com a 19, hein? Ângelo com a 19, a confusão tá refeita. É, vai pra tela e depois a gente passa vergonha na transmissão ainda, né? Brincadeira, aí fica ruim. Mas vem pro jogo, já trabalha ali o garotinho. Quem vem hoje é de Elso, já trabalha pelo setor da roda gigante, vem ele. Olha a roubada de bola ali, chegou na cara do gol, bateu! Beijou o poste! Louro Nunes na roubada de bola do Marcelo, poderia abrir o placar da equipe do Penharol. Conscientemente, ele tirou do goleiro, mas tirou muito do goleiro, a bola pegou na trave e saiu. Já sai jogando Leila Modas. Torcedor do Brasil, não somos melhor do que ninguém, apenas somos alguém que estamos levando o melhor do 27º Campeonato do Comércio do Panorama. Mas a bola vem pro jogo, a equipe do Penharol já trabalha ali, quem vinha pro jogo ali na tentativa, abriu o compasso, já joga lá pelo setor direito ali com o Diego. É bom de bola ali o quarto zagueiro. É, eu falo quarto zagueiro porque no futebol de campo o 4 é o quarto zagueiro, né, Louro? Mas o Diego é quarto zagueiro. Verdade, já trabalha pro jogo ali o Marcelo, vem um bote pra cima dele, vai trabalhar com quem, Marcelo? Deu outro tapa do lado ali, pro centroavante Ricardo, achou o espaço, o goleirão foi nela. Linda defesa do Edevan ali, do chute, né, Louro? É um grande goleiro, né, Gerson? É a segunda vez que ele salvou o time do Leila Moda. Já trabalha pro jogo novamente ali, quem vem pro jogo é o Diego, já trabalha pro bom de bola, o homem da abraçadeira, o Dan, já tem o tapa aqui do meu ladinho, o Marcelo, vê o marcação pra cima dele, levanta ali, vem Marcelo, vai tentar achar espaço. Confira comigo no replay, o nome da fera, o nome da criança, achou o espaço, o Marcelo bateu bem a altura, ela entrou pra cima da meta do Edelvan, abriu o placar, Louro Nunes. Ele chuta muito bem, né? Não é a primeira vez que ele finalizou,
O Edelvan nada pôde fazer porque estava encoberto pela zaga. É, torcedor, mas vem pro jogo, é valente a equipe da Leila Moda, já trabalha pelo setor da roda gigante. Vem garotinho Henrique, balança o esqueleto, chama o setor defensivo ali com o Gedielso. Vem o xerifão Gedielso, já deu o tapa aqui do meu ladinho, bola viajou com o Ângelo. Ângelo levanta a cabeça, vai dar o tapa pra quem, garotinho? Trabalha curtinho ali pro o Douglas, mas chega o bote no meio do caminho do Diego, mas a bola vai sobrar, enfiada de bola na tentativa, vai chegar, mas não deu certo. Pra mim vai mexer a Leila Moda, se não me falha a memória, o camisa número 8 que vem pro jogo, Louro. 8 é Murilo. É, mas vem pro jogo a equipe do Leila Modas no chute do garotinho Ângelo. Toledo tem a marca de Palotina Esporte, embala mais doces, embalagem e clínica do automóveis. Toledo tem a marca de Palotina Máquinas Agrícola e Super Gas Brás e Supermercado Shore. Torcedor do Brasil, você tá na boca, tá na emoção, tá comigo, tá na GH Web TV. Já trabalha pro jogo a equipe do Berol. Vai dar o tapa pra quem, garoto? Levanta ali, já deu o tapa Pereira na tentativa ali do Ricardo. Bola sobre o Cundan, já chama Marcelo pro jogo. Marcelo levanta a cabeça, vê uma marcação pra cima dele. Já deu o tapa, enfiada de bola pro Ricardo na cara do gol. Chega o pé de ferro na hora H. O Peñarol foi pra cima e tá gostando do jogo, Louro. Ele joga fácil, né? Um time que sabe tocar, já tô dando gosto. E o Leila tá só marcando no momento. Grande abraço a você que nos acompanha aí pela nossa página da GH Web TV e também pelo YouTube. Muito obrigado pelo carinho da audiência. É futebol pra quem gosta. E o nosso timaço leva pra você. Vem pro jogo Pereira, já deu o tapa do lado pro Dan, veio marcação pra cima, Dani, chega a cobertura, mas entregou facinho, entregou novamente ali pro Pereira. Pereira já trabalha, tem Marcelo do seu lado, vai trabalhar com quem, Marcelo? Enfiada de bola pro Pereira lá pro setor direito, feliz da vida, o Peñarol vai vencer 2-0, já trocou figurinha, veio a marcação pra cima dele, toca, garotinho, tem que tocar, aí jogou apertado, o Marcelo deu certo, tentou dar o tapa. Deu o tapa ali, o Ricardo chega na força de vontade, viu a marcação pra cima dele, olhou, achou o espaço, girou, já chamou o Dan pro jogo. Bom garotinho Dan, toca curtinho com o Pereira, Pereira já trabalha pra equipe do Peñarol, achou o espaço, enfiada de bola pro Japa, Japa dominou, viu a marcação pra cima dele, olha o que o Japa ia fazendo, mas chega a cobertura pra cima do Gedielso, né, Louro? Chegou na hora certa, né, Gerson? Louro, seu timaço apoiando você nessa noite. Só agradecer, né, a Jax, Mercado Solar, Mundial, Motim, VSA do Piso ao Teto, OTX, líder em software de seu Esperafique e Uninove. Acabou de entrar o Murilo no Leila Modas. Tá certo, um grande abraço ao Clécio, né? Falando do Clécio, melhoras pro Adilson, treinador da equipe do Peñarol. Melhora, guerreiro. A equipe está torcendo por você. Vem pro jogo, já trabalha o garotinho, vai dar o tapa na liga da gorduchinha. Preferiu dar o tapa ali, o Evinho arriscou de pé na esquerda. A bola no chão foi-se embora. Era o Evinho aqui pelo setor direito, né, Louro? Era o Evinho, mas tirou muito, muito longe do goleiro. Tá aí. É Peñarol 1, Leila Moda 0. É, grande abraço, meu amigo Max, ligado, né? Fala, Gerzão, manda um abraço pra nós, ligado aqui do São Francisco. Um abraço, Max, um abraço pra você. Amanhã faz café, hein, garoto? Você tá me roubando no cafezinho, hein, Max? Vem pro jogo, bola viajou, vai sobrar ali. Sobra pro garotinho Japa, apoia ali pelo setor direito pra equipe do Peñarol. Já trabalha ali com a experiência do Dan. Dan vai dar o tapa pra quem arriscou. Ele pediu um desvio no meio do caminho, mas não houve, né, Loro? Eu acho que não, deu a impressão que pegou no Murilo, mas a arbitragem, o Macarrão, não viu nada não. Edelvan na bola. Tá certo, daqui a pouquinho tem mudança da equipe da Leila Modas, veio camiseta número 5 pro jogo. Grande abraço ao Pereirão, encanador, segurança, desentupidora, serviço elétrico e eletrônico em geral, né? Grande abraço à FC, uma empresa especializada em fábrica de carrocerias e reforma. Sabe aonde? Estrada Linha Floriano Rural Norte. É, você que tem seu bruto, quer reformar sua carroceria, vem pra cá, FC em Toledo, Irrigação Marechal, Empréstimo Oliveira e Tatu Motos, Dama Logística Rural e Rancho Mineiro e Mão de Coxa em Toledo, na telinha da GH 17, cravados da etapa primeira, 1-0 no placar, gol do garotinho Marcelo, alegria pra equipe do Peñarol, já cobra lateral ali, trabalha pro jogo ali o Ângelo, já deu o tapa ali pro camisa 10, enfiada de bola, pediu a falta, ele marcou a falta, sobre
recarga ali do ataque da equipe da Leila Mota. Jogo parado, né, meu caro Louro? Falta pra cima do Evinha, o camisa número 13. E quem fez a carga foi o Diego, número 4. E quem entrou com a número 5 na Leila é o Feijão, Gerson. Número 5, Feijão. Tá certo, um grande abraço a GV, instalação elétrica e serviço de Chiqueirão e Aviário. Fale com o nosso grande amigo Gleico Vidal. Grande abraço, telefone 999-999-8373-94. Vem pro jogo, arriscou do meio, bateu, defendeu o goleirão. Bola, chute perigoso pra cima do bom guarda-meta Márcio. Ganha canto a equipe da Leila Modas, né, Louro? Foi uma pancada, né? Ele só simplesmente tirou pro meio, porque foi uma pancada, a barreira abriu, mas felizmente canto bola. É canto bola, vem ele para a cobrança, tem outra, a bola viajou no segundo pau de volante, o barulho deu certo, a bola vai sair ali, lateral tem pressa, já chama ali o bom centroavante Ricardo Mazenho, marcação no meio do caminho para cima dele, marcação ali do Gedialso para cima dele, mas ganha lateral ao Japa pelo setor direito, né, Louro? O Japa, esse número 9, o Ricardo, se não me engano, ele era centroavante do Gisele no Amador. Vem pro jogo, falando em Amador, vem aí o Campeonato Amador, um dos melhores campeonatos do estado do Paraná, Campeonato Amador, vem pro jogo na tentativa, chega ali no pé, mas o Macarrão marcou a falta, marcou aquele carrinho, né, Louro? Marcou a falta, né? O carrinho no pé de apoio, tá bem no lado, então não tem o que reclamar. Valeu, torcedor, grande abraço a Já Geradores de Energia, assistência técnica, grande abraço a X-Cap é líder em escapamento, são 16 anos no mercado, sobre o comando do amigão Ayrton, em breve em todo o Brasil, com sistema de franquia, não caia na ilusão, veículo periciado em Toledo, a terceira visão, e são 7, conveniência e tabacaria da grande Copagro, do amigão alemão Giovanni, Mamma Mia Pizzaria, melhor pizza de Toledo, sabe aonde? No interior do município, era no clube de Xaxim, agora em 10 de maio, né? Você pode saborear a melhor pizza da cidade ou faça seu pedido pelo 999-93-99-39 no clube de 10 de maio. A bola vai sobrar ali, são 20 cravados em pro jogo, 1-0 no placar, reposição de bola, vem pro jogo ali o Pereira, o garotinho Pereira já trabalha curtinho ali na tentativa do Ricardo, mas a bola espremida, sobrou pra equipe do Leila Moda, achou com passo, bateu, ela passou, pra mim houve desvio no meio do caminho no chute ali do Douglas e mexeu a equipe do Pearol, hein? Lucas, número 11. É o Lucas que vem pro jogo, mas é canto bola pra equipe da Leila Botas, vem para a cobrança, bateu no primeiro pau, houve desvio, mas a bola foi embora, só reposição de bola, vem para a cobrança o garotinho Ângelo, 20 cravados na telinha, reposição de bola, vem Ângelo para a cobrança, vai cobrar curtinho, jogou na boca do gol, chega o bote, mas a bola ia sobrando ali com Feijão, dominou o garotinho, mas chega o bote no pé de ferro pra cima dele, a bola vai sobrar, vem Feijão para a cobrança, já joga curtinho do lado com Murilo tentou o lançamento no vazio para ninguém, né, Louro? Ele tentou o Douglas, mas muita força não deu pro Douglas pegar, já sai. O Márcio sai jogando. É, torcedor do Brasil, grande abraço ao Ademilson Gomes, grande abraço ao Clécio, acompanhando a transmissão, torcendo para o Pearol. Valeu, Clécio. Grande abraço a Verte Solar, são 22 anos em Toledo, futebol, a resenha do futebol e detetizadora Toledo, há mais de 11 anos atendendo Toledo e região. E Mioto Consórcios e Rodobem Consórcio, né? Faça um bom negócio para você. Torcedor, jogão de bola, 1-0 no placar. Já trabalha para o jogo a equipe do Leila Modas, vem garotinho Feijão, trabalha pelo setor na roda gigante, chega o bote pra cima dele, mas a bola vai sobra aqui do meu ladinho ali pro garotinho, camisa número 8, Murilo levanta a cabeça, não aparece ninguém pra jogar, vai despachar de perna direita, despachou no vazio pra lá, Casa de Pastel, né, atendimento, sabe aonde? No Jardim Concórdia, na rua Pedro Alves Cabral, e por enquanto aqui na Senadora Tílio Fontana em reforma, né, mas logo volta Nilton Intermediações e Ótica Ocular, sua visão é sua vida. Vem pra cá, espremida de bola, uma sobra do setor defensivo da equipe do Pearol. Bancou Bombeiro, Feijão, chegada no bote, mas ele marcou reposição de bola pra equipe da Leila Moda. Já trabalha com o garotinho Murilo, deu um tapa pro Feijão. Feijão lá pelo setor, vai brigar pelo setor esquerdo, mas chega o bote. Ali o bote por baixo do Japa. Reposição de bola, corre atrás do prejuízo, joga do lado ali. Quem via pro jogo é o Douglas, devolveu ali pro Feijão. Pisou nela, vem a marcação do Japa, dança pra cima da gorduchinha.
chama Murilo pro jogo. Murilo já chama pro jogo, Douglas. Preferiu chamar o setor defensivo. É o Gedielson que vem pro jogo. Já trabalha o Gedielson no setor defensivo. Preferiu chamar o bom goleiro Edelvan. Edelvan vai despachar. Despachou de pé da esquerda. A bola viajou pra ninguém. Falando no Edelvan, não teve falha nenhuma no gol, né, Louro? Não deu pra ele, né? Foi uma pancada, ele nem viu. Tinha gente na frente. Foi um golaço na gaveta. Tá certo, o torcedor do Brasil tá na boa, tá na emoção aí pra Brutos e Arte, Grameira e Jardinazzi, sempre inovando. Vem pro jogo ali, bola trabalhava ali no meio do caminho, já gira o garotinho, camisa número 10 ali, o Douglas, joga ali pelo setor direito, bola devolvida pra ele, deu o tapa, ela viajou aqui, na tentativa, a bola viajou, reposição de bola vai ser cobrado reposição de bola, já trabalha com o grandalhão Ângelo, já devolve do lado ali pro Evinha, Evinha chama Ângelo pro jogo, já despacha lá pelo setor, que vem pro jogo o garotinho, é o Feijão, vai dançar pra cima da gorduchinha, da balandrinha, preferiu dar o tapa na tentativa ali do Douglas, a bola foi-se embora, mas pertence pra equipe da Leila Modas, né, Louro? E o próprio Douglas na lateral, já sai jogando com Douglas. Não deixe pra amanhã o que você pode fazer hoje, vem correndo pra Mioto Consórcio, contato 999043950, Mioto, Popular Banana, atendendo Toledo e região, Rivel Consórcio, Rodobem Consórcio, representante autorizado. Já trabalha pro jogo ali, quem vem pro jogo, enfiada de bola, chega o bote no meio do caminho, vai sobrar no setor defensivo, olha ali, pediu a falta do Marco, bateu, pegou. O Dan parou na jogada e o Márcio salvou o gol de empate. É, no cantinho, uma pancada, o Márcio segurou o gol de empate. Torcedor do Brasil, tá comigo, tá na emoção, tá no Timaço, tá na GH Web TV. Gerson, manda um abraço para o Louro Nunes, esse manja no, nos comentários, né? Mandando um abraço para você, José Rodrigues, Gerson, jogo bom e nota 10 na transmissão. Valeu, meninada. Nosso Timaço não é melhor do que ninguém. O que seria de nós sem vocês do outro lado da telinha? Vem pro jogo ali, vinha pro jogo, Ricardo. A bola foi-se embora, né, Louro? Foi-se embora e o Douglas na bola já vai lateral. Tranquilo para o Leila, tentando o empate da 25 minutos no jogo, né, Gerson? Tá certo, o Toledo tem a marca de TWR Transportadora, diariamente atendendo todo o Paraná e Santa Catarina, a grande São Paulo e a região de Campinas. Toledo tem a marca também de CRX Inox, uma empresa especializada no ramo frigorífico e manutenção, montagem industrial. Contamos com produção de parrilhas, espeto, grelhas e corrimão. No fim do jogo, entre em contato pelo 999043513 e Belisque Móveis sob medida. Realize seu sonho, transformando espaço em ambiente de estilo. E Filé do Boi, Filé do Boi, em Toledo, em breve na Rua do Erval, esquina com a Tomás Edson, no Jardim Maracanã. Sua festa, seu evento, seu dia a dia com Filé do Boi e Barbearia Mendonça, sempre apoiando o esporte da Rua Piratini. Louro Nunes, fim de papo da primeira etapa. Fim de papo, eu comento em homenagem a Ajax, Mercado Solar, Mundial, Motim, VSA do Piso ao Teto, OTX, líder de software, de seu Esperafico e Uninove. Dizer que quem está ganhando de 1 a 0 é o Peñarol, porque está melhor posicionado, melhor, finalizou, muito mais finalização que a Leila não está se encontrando no jogo, a defesa do Peñarol está certinha, trancadinha, sem dar espaço, então está complicado para o Leila, mas nada definido, não tem favorito, são duas equipes de igual para igual. Se o Peñarol ganhar, vai ficar 4 times com 9 pontos nesse grupo B. E aí a ABB e a Tecfil, que estão com 9, vão jogar ainda, podem classificar em primeiro e segundo, e o Leila Modas e o Peñarol devem ficar terceiro ou quarto. Pelo que o Carlão falou, se ficar 2 times com o mesmo número, é o confronto direto. Nesse caso, o Peñarol ficaria em terceiro e o Leila ia cair para quarto. Mas ainda tem muito jogo pela frente. Eu acredito que o Leila vai tentar empatar, tem time para isso, mas o Peñarol está certinho na ausência do treinador Adilson, que está no hospital. Melhoras para você, Adilson. Que Deus te proteja. E o Peñarol está jogando certinho com esse substituto, Deyverson, no lugar do Adilson como treinador. Está certinho, está escalando o time, está mexendo,
Mas vamos ver o segundo tempo, tem tudo para ser um bom segundo tempo. Legal, o intervalo de jogo, então para você, imperdível, imperdível, feira de ponta de estoque da Leila Modas, continua, e você não pode perder essa oportunidade, roupas e calçados abaixo do preço do custo, lembrando, quem chega primeiro na Leila Modas vai garantir as melhores peças em 3 vezes no cartão, com preço de feira é só na Leila Modas, nem louco fica de fora, é tora tora da Leila Modas. É no sábado, um delicioso coquetel, você é nosso convidado, Leila Modas, na Avenida Senador Atílio Fontana, 3315, em frente ao Banco Sicoob. São peças de 20, 30, 40 e 50 reais, imperdível para você, na Leila Modas. Grande abraço também a Daron Móveis, né? Para você, tudo de bom, né? Foi dada a largada, super campanha. Mais prêmio para você da City. De abril a agosto serão sorteados 3 motos 0 km a cada vez. Honda Biz, Yamaha e Neo. Emoção para você na Daron. Compre na Daron, peça seu cupom, preencha corretamente e boa sorte. Daron, uma empresa pé quente em Toledo. Intervalo de jogo, a gente volta daqui a pouquinho com a segunda etapa desse jogão de bola. Para Belisque Móveis Planejado, né? Grande abraço para você e todo mundo aí, barbearia Mendonça, sempre apoiando o esporte. O Mendonça parece que vem forte em 2024. Grande abraço para você, a gente volta daqui a pouquinho. Edmar Pacheco de Oliveira, fala Gerson. Tolesol, limpeza solar acompanhando. Opa, grande abraço, Edmar. Profissional nota 10, né? Valeu, garotinho. Um abraço para você, hein? Daqui a pouco a gente volta para a segunda etapa. É, vai dar início aí na segunda etapa, já autoriza a segunda etapa, é jogo lá, jogo cá, vem Bruxa, jogou Garotinho Murilo, já deu o tapa ali no setor de ataque na tentativa do Feijão, mas a briga vai brigar pelo centro meio de campo ali com o Lucas, a bola vai sobrar ali com o Ricardo, mas chega o bote no meio do caminho, chega o bote do Garotinho, Gedielson, mas o jogo tá parado que ele pegou um toque de mão no meio do caminho, né, Loro? É, não teve outra, né, pegou em cima. E foi no João, que entrou agora junto com o Fernando. 16, João. É, mudou todo mundo na equipe do Pera. Uma gira para o jogo. A equipe da Leila Modas vai perdendo o jogo. A equipe da Leila Modas. Enfiada de bola na tentativa. Chega o bote no meio do caminho. Pro bom Garotinho Diego. Já trabalha pelo setor da roda gigante com Pereira. Entregava ali pro jogo, mas não deu certo ali. A tentativa era pro Lucas, mas chega o bote. Jogo para lá, jogo para cá. De graça para a equipe do Pera, né, Loro? O goleiro Edilvan sumiu com a bola. É, mas a bola vai sobrar ali na tentativa ali, bola vai sobrar ali, vem pro jogo, deu o tapa ali, mas aparece marcação no meio do caminho, bola vai sobrar ali pro camisa número 10, o Douglas levanta a cabeça pelo setor da roda gigante, tentava enfiada de bola, ganha o lateral a equipe da Leila Modas, lá pelo setor direito, tem que correr atrás do prejuízo, né, Loro? Como é que fica o Leila Modas com essa derrota aí, se permanecer, né, mas tem muito jogo, né? Vai ficar embolado, vai ficar Penharol, Leila Modas, Tecfio e ABB, todos com 9 pontos. Tá certo, torcedor, grande abraço ao homem do campo, que seria de nós, seu amigo agricultor, aquele abraço pra você que nos acompanha, vem pro jogo, Garotinho Feijão, chega o pé de ferro no meio do caminho, mas a briga boa, já trabalha pelo setor direito, deu o tapa, a bola sobrou, vai sobrar ali pro Garotinho, o Paraguai, de perna esquerda, leva pra perna direita, abre compasso, joga com o Garotinho ali, o Murilo, olha o bom de bola, Murilo, arriscou! A bola, houve o desvio no meio do caminho, a bola foi-se embora, é lateral para a equipe, é canto, bola vem para a cobrança, o
Vem para a cobrança ali, na tentativa ali, a bola ia sobrando, vai sobrar novamente com o Edmar, não deu certo. A bola foi embora, reposição de bola para a equipe do Peñarol, já trabalha para o jogo, movimentou aqui na tentativa dele do garotinho, veio o bote para cima dele, para cima do centroavante, para cima do centroavante ali, o Ricardo, reposição de bola, vai sair para o jogo ali, já trabalha ali, deu o tapa dela na tentativa, vem o bote no meio do caminho, a bola vem, o bom de bola Fernando, mas vai sobrar ali com o garotinho. O camisa número 2 ali, o Pereira, briga bem, já entregou do lado, vai entregar ali com o Fernando, pisou nela, olhou o Fernando, vai arriscar no meio da rua, bateu, a bola passou, na tentativa a bola passou, é, vinha pro jogo ali, bola sobra no setor defensivo ali, na tentativa ali, mudou o goleirão da equipe do Peñarol, Louro. Mudou, né? O Gabriel, né? Vem pro jogo, já trabalha ali. Será que sentiu, Louro? O que que deu no homem? Olha ali a tentativa da equipe do Peñarol. Já trabalha pro jogo, Lucas. Achou o espaço, vai jogar do lado, mas chegou a falta pra cima dele. Falta do Murilo pra cima do Lucas, hein? A mudança de goleiro, o Edielson falou que tá revezando. Tá revezando como fez aqui com o Edelvan e o goleiro, o Marcos, né? O Marcos estava jogando todas no Leila, o Edelvan tá revezando como o professor Geraldo falou. Tá certo, no Leila não, né? No Peñarol, né, Loro? Ali é o Edelvan entrou no lugar do Marcos, goleiro. Quem estava jogando era o Marcos no time do Leila todos os jogos. Tá certo, mas então nós estávamos errados desde o começo, falando não, de Edelvan. Não, estava certo, Edelvan. É o Edelvan, tá certo. Mas mudou ali o Peñarol, né? O Gabriel, né? É, mudou o Márcio, que você também falou certo, e entrou o Gabriel com a número 1. Tá certo. Valeu, grande abraço aí, sabe para quem? Representante autorizado, Rivel Consórcio, Rodobem Consórcio. Não deixe para amanhã o que você pode fazer hoje. Vem correndo para mim, outro consórcio. Contato é 99904-39-3950. Fala com o Mioto Popular Banana, né? Realize seu sonho, crédito para imóveis, automóveis, motos e caminhões, hein? E verdade, você empresário, vem pra cá, Mioto Consórcio, a bola vai sobrar ali do setor defensivo, 1-0 no placar, já trabalha pro jogo a equipe do Peñarol, vai despachar ali, se chegar, vai chegar na boa, o Ricardo na cara do gol, bateu! Lançamento na frente do replay, chegou na cara do bom goleiro Edelvan, deu o tapa do canto baixo e foi pro abraço. Nome da fera, nome da criança, pra Mioto Consórcio, TWR Transportadora, Louro Nunes, carimbo, gol do garotinho Ricardo. Ele é matador, ele sabe finalizar, é um bom jogador, então deixaram ele na cara, fica complicado pro goleiro. Aí, torcedor, 2-0 no placar, daqui a pouquinho vai voltar pro jogo ali, vai voltar o camisa número 8, o Marcelo, mas é valente a equipe da Leila Botas, vem pro jogo o garotinho Morelo, já entrega ali pro Douglas, já chama o setor defensivo ali com o Gedielso, já deu o tapa, a bola viajou, pro bom de bola Douglas, enfiada de bola na direita, bateu na boca do gol, chegou o pé, já tinha jogador entrando, quem tava entrando era o Douglas, né? A jogada era pro Douglas, né? Gedielso na bola. Gedielso na bola, ele vem para a cobrança, joga na boca do gol, mas a bola vai sobrar, sobra ali com o Feijão, vai tentar achar espaço, atirou, a bola explodiu para cima do Murilo, caído no chão o Murilo, ele explodiu para cima do Murilo, né, Louro? Ele viu que o Murilo estava caído, chutou em cima do Murilo, não acredito. Lançamento, mas chegou, bote no meio do caminho ali com o Gediel, só briga boa, vai dar o tapa do lado, trabalha bem a equipe do Leila Modas, mas vai perdendo 2-0, joga pelo setor da roda gigante, levanta a cabeça o garotinho Feijão, pisou na gorduchinha da malandrinha, já deu o tapa do lado, vem a marcação ali do bom zagueirão, quarto zagueiro Diego, mas deu errado no passe do Diego, um bola vai sobrar com Douglas, levanta a cabeça, enfiada ali na boca do gol, chegou lá do outro lado ali, porque tinha jogador entrando da equipe da Leila Moda. Ah, ele foi na primeira, era o João, número 16 do Peñarol, que entrou no segundo tempo. Torcedor do Brasil, tá comigo, tá na emoção, tá no Timaço, tá na GH Web TV, uma nova era do futebol brasileiro, é canto, bola vem para a cobrança ali, quem vem é o camisa número 2, paraguaio, bola no segundo pau, subiu a zaga, vai sobrar do rebote ali pro bom jogador, atirou, a bola pegou na zaga, no chute do Marcelo e do rebote sobrava pro Paraguai, ele poderia dominar e tocar para trás, tava o Murilo
entrando, né? Foi apavorado, né? Chutou na rede pelo lado de fora. É, torcedor do Brasil, nosso timaço tá contigo, tá na emoção. Vem pro jogo aí, quebrou o Peirol. Arriscou no meio da rua. Deixaram o Diogo levar, né, Louro? Se deixar, o Diego finaliza. O Diego chuta bem, é zagueiro. Ele pegou um pouco embaixo, tirou do goleiro lá em cima. Grande abraço ao doutor Alan Gomes curtindo, grande abraço ao Leucir Mioto, grande Leucir, um abraço para vocês, sucesso meu caro Leucir Mioto, né? O homem que comanda, né? O homem que comanda aí, Mioto Consórcio, né? E representante autorizado, Rivel Consórcio e Rodobem Consórcio. Grande abraço ao Sidney Santos, grande abraço à minha esposa também curtindo a transmissão. Se tiver chegando bem o som, manda um ok para nós aí, galera. Enfiada de bola, mas a bola vai sobrar ali na cara do gol, da cara do gol, não deu certo. Olha ali, mas vai sobrar, chegou o bote. Primeiro foi o João, depois foi o Marcelo, né, Louro? O volume de jogo do Peñarol tá uma facilidade, tá entrando com facilidade, então complica esse time do Leila, né, Gerson? É, vai entrar o Evinha novamente na boa equipe da Leila Modas, na boa equipe do Leila Modas. A bola vai sobrar ali, tem jogador caído. Para mim, quem tá sentindo ali é o Murilo, camisa número 8 da equipe da Leila Modas. É ele mesmo, é o Murilo número 8, é o branquinho ali, Murilo número 8. É, jogo parado da telinha, 8 cravados da etapa final de jogo. Mas é canto bola para a equipe do Peñarol, vai vencendo 2-0. Feliz da vida o treinador Adilson, né, com esse resultado, né? Melhoras para você aí, Adilson. Vem para jogo, Garojinho, vai dar o tapa na nega da gorduchinha, na malandrinha. Vai chumbo grosso para cima do bom goleiro Edelvan. Bateu ali, passou o Fernando. O Fernando tava dela, né, Louro? Tava esperando, mas passou direto, né? Torcedor do Brasil, vem Cutibaço, vem pra GH Web TV. Uma nova era do futebol brasileiro. A bola vai sobrar do outro lado ali com o Murilo. Trabalha curtinho, tentava dar o tapa. A bola vai sobrar espremida, vai chegar ali. Protegeu, mas chega o bote ali da equipe do Peñarol, quem vem pro jogo. Já trabalha pro jogo ali, quem vira o João. Bola trabalha com o Fernando. Chama o setor defensivo ali pro bom garoto Diego. Diego já trabalha pelo setor esquerdo. Gira bem a equipe do Peñarol. Tem Fernando do seu lado, preferiu não faz isso, garoto. Joga com o Fernando, joga fácil. Olha o que ele armou na cara do gol. Passou. Que armada que estava fazendo o garotinho. Joga fácil do lado do Fernando, né, Louro? A sorte dele que o cruzamento foi muito forte e não pegou os dois atacantes da Leila. É, mas sai por aí, chegou a equipe do Peñarol, vai despachar o Fernando. Despachou, dominou o garotinho. Tentava dominar o garoto Marcelo. A bola foi-se embora, reposição de bola ali. Já cobrado, chama o bom guarda-meta. E Delvan vai despachar ali, manda todo mundo subir no setor de ataque. Vai despachar pra quem? Nem aparece ninguém pra jogar. Achou o espaço, tentava jogar com Evinha, mas chega Fernando, domina pelo setor, a roda gigante, dá um tapa lá com o garotinho. O garotinho João já trabalha com o Fernando, já despacha pelo setor esquerdo pra equipe do Peñarol. Vai trabalhar com o João, João vem na intermediária da roda gigante, já trabalha aqui embaixo do meu ladinho, na tentativa do Lucas. Entrega pro João, pintou pelo setor direito, mas chega o bote pra cima do Lucas, né? Chegou em cima a marcação, Lucas nada pôde fazer. Tá certo, grande abraço ao Alan Gomes, vocês são os melhores, ótimo trabalho, valeu doutor, grande abraço a você. Vem pro jogo ali, equipe do Peñarol, já trabalha com o Fernando, já fez ali na tentativa do centroavante Ricardo, deixou bater, é usada a malandragem, mas a bola vai sobrar novamente para a equipe do Peñarol. Joga bem o garotinho, é bom de bola ali o Marcelo, chegava batendo, caindo, né, Louro? É, escorregou na verdade, né, por isso a bola saiu mal. É, vem pro jogo ali, vem o Evinha no contra-ataque, vida bandida para a equipe da Leila Modas, mas o Evinha é bom de bola, achou o espaço, jogou, defendeu! No chute do Paraguai, operou o milagre, o bom goleiro Gabriel, Louro! Melhor ainda o Gabriel pela defesa, né? Parabéns, Gabriel. É, parabéns aí, grande abraço a Nilton, intermediações, são 16 anos são 16 anos no ramo, né? Quer comprar, vender, fazer um bom negócio? Entre em contato pelo 999-28-7187. Sua visão é sua vida. Vem pra cá, Ótica Ocular, Assis, Toledo e Cascavel, Brotos e Arte, Grameira e Jardinagem.
Cidade. Grande abraço a La Casa Pastel, La Casa de Pastel. Grande abraço a Metalúrgica e Letal, marca forte com nome forte, qualidade, agilidade e transparência. Metalúrgica e Letal em Toledo. Grande abraço também ao Tuar, né, do Júlio Portela. Grande abraço a Parisotto Ar, ar-condicionado, manutenção, tudo que você precisa, competência é sempre com ele. Parisotto Ar em Toledo. Louro Nunes, seu timaço, Louro. Meu timaço é agradecer, né? Ajax, Mercado Solar, Mundial, Motim, VSA do Piso ao Teto, OTX, líder em software, Dirceu Esperafico e Uninove, que é a Universidade 9 de Julho. Todos os cursos 100% online. É, torcedor, não somos melhor do que ninguém, apenas somos alguém que estamos levando o melhor do futebol. É o timaço da GH Web TV. Trabalha com o Fernando, já trabalha curtinho, intermediário, setor defensivo. Vai trabalhar com quem já chamou para o jogo, mas não deu certo ali. Não deu certo para o Lucas, né? Reposição de bola para a equipe da Leila. Já cobrado ali quem vem para o jogo, o garotinho é Vinho na tentativa, bola para ele. Trabalhou ali com o Diegão, o Diego tocava com o Marcelo, o Marcelo chega na recuperação, tem Fernando do seu lado, já vai trabalhar ali com o Lucas, Lucas levanta a cabeça, chega o bote pra cima dele, chega o bote forte, mas ganha o lateral, a equipe do Penharol, hein? E o próprio João na bola com a número, o Lucas na bola com a número 11. Grande abraço ao Wesley Silva, né? Grande abraço ao Leandro Santos, também acompanhando, grande abraço, Leandro, vem pro jogo a equipe da Leila, já chama o Bum, guarda-meta, Edelvan vai despachar aqui pelo setor direito, já trabalha pro jogo, o garotinho já despacha novamente ali, vem marcação pra cima dele, trabalha curtinho ali com Evinha, vai dar o tapa pra quem, Evinha, vai trabalhar com quem, trabalha lá embaixo ali com o Gedielso, bola entregada com Evinha novamente, já pisou nela, vem ali pro jogo, deu o tapa, bola para no meio do caminho, vai jogar ali, entrou o grandalhão 18 ali, né, o 18 ou 15, hein, confere pra mim, 15 é o Kaique. Já trabalha ali pro jogo, dá tentativa ali, vai trabalhar com o Fernando deu o tapa aqui do meu ladinho para Lucas, mexe todo o time do Penharol, vem ali o garotinho Marcelo, tem que ter jogo de cintura pro narrador, hein? Vem pro jogo enfiada de bola, a bola passou, é o 18 ali, pra mim é 18. O Eric, né? É o Eric. O Eric e 15 Kaique também, Louro? 15 Kaique também entrou. Tá certo, tá vindo tá agora lá. O Kaique, tá né? Entrando, e vem 17 da equipe do Leila Botas também, vem 17, torcedor do Brasil. 17 é o Mineiro. Jogados aí, 15 minutinhos, 2-0 no placar, Marcelo e Ricardo pra equipe do Penharol. Mas é valente a equipe da Leila Moda, já trabalha no setor defensivo, levanta a cabeça o garotinho, não aparece ninguém para jogar com, não aparece ninguém para jogar, já trabalha o Evinha lá pelo setor direito, bola entregada novamente para ele, vem marcação na tentativa, chega o bote ali, o Eric dá pegada para cima dele, mas a bola para a equipe da Leila Modas, já sai do setor defensivo ali, deu o tapa de três dedos na tentativa, vai chegar lá embaixo o garotinho Mineiro, chegou nela, achou o espaço, trabalha, mas chega a marcação. Marcação forte ali, marcação forte do Eric, mas a bola pertence para a equipe da Leila Bodas, atravessou aqui do meu lado, bobão, garotinho do Paraguai, veio marcação do Lucas para cima dele, levanta, deu o tapa do lado, trabalha pelo setor da roda gigante, vai arriscada aí, Evinha, achou o espaço, dançou para cima da gorduchinha da Malandrinha, já abriu o compasso pelo setor direito, enfiada de bola, vai sobrar aqui embaixo, vai tentar dominar ali o Paraguai, veio marcação para cima dele, girou ali na tentativa do Mineiro, chegou o Fernando, o jogo é truncado, vem pro jogou o grandalhão Fernando, mas vem marcação do Mineiro pra cima dele, é briga de peixe grande, mas deu certo ali pra equipe da Leila Modas, né? É, que já sai com o goleiro Edelvan. Já sai com o goleirão, corre atrás do prejuízo, vai perdendo 2-0 para Verte Solar Futebol e Detetizadora Toledo, há mais de 11 anos atendendo Toledo e região. Grande abraço também à Terceira Visão, veículo periciado da Terceira Visão e São Sete Conveniência e Tabacaria. Mamma Mia Pizzaria, melhor pizza de Toledo, sabe aonde? No Clube de 10 de Maio, ligue, faça seu pedido. Mamma Mia Pizzaria 999939939. Era no Clube de Xaxim, agora é no Clube de 10 de Maio, né? GV, instalação elétrica e serviço de chiqueirão e aviário.
Ligue pelo 999837394 do amigão grego Vidal. E já gerador de energia, assistência técnica e XK, a líder em escapamento. São 16 anos no mercado, sobre o comando do amigão Ayrton, em breve em todo o Brasil com sistema de franquia. Louro Duro, estamos chegando a 16, hein? Vida bandida. Vem pro jogo, já trabalha ali, já chega o bote ali no meio do caminho, vai trabalhar o garotinho. Na tentativa, girou por lá, chega o bote ali da equipe do Peñarol, já gira pro jogo, chama setor defensivo, já jogou, vem marcação pra cima dele, apertado, despacha ali, mas ela vai chegar, chega aqui embaixo com o Kaique, pum de bola o garotinho, trabalha ali, deu o tapa do lado ali com o Eric, mas a bola vai sobrar aqui do outro lado, deu certo ainda pro Kaique, já deu o tapa pra cima da marcação, vem Kaique, marcação pra cima dele. E a falta, né, Louro? Falta do Mineiro, né? Não tem o que reclamar, né? Deu carga em cima. Tá aqui o Moisés no lado, apitou. Não volta atrás. Vem, tá certo. Daqui a pouquinho, um grande abraço, sabe pra quem? Pro pessoal da Rede Bem Viver, né? Seu amigo de construção, Antunes Bem Viver, materiais de construção. E falando, é o Antunes, né? O patrocinador que joga daqui a pouquinho. Bola na boca do gol, na tentativa. Apareceu na frente do gol o João, né, Louro? Apareceu, ele tentou desviar, mas a bola pegou no braço, no ombro dele. É lateral que já sai jogando o Leila. Vai daqui a pouquinho ver o camisa 18 na equipe da Leila Modes e também para mim o 74 na equipe do Peñarol, né? Entrou o 74 da equipe do Peñarol. A bola vai sobrar, já trabalha por ele. É 14. É 14? É o Rodrigo, 14. Parece um 7, cara. Mas é o Rodrigo. É o Rodrigo, né? Mas a bola pertence ali, vem um bom de bola, já trabalha o garotinho, o Marcelo na tentativa, chama o setor defensivo ali com o Fernando. Fernando já dá o tapa lá do outro lado, trabalha bem a equipe do Peñarol, vem pro jogo ali com o grande ali, o Fernando. Fernando ali domina, joga do lado com o Marcelo. Marcelo na tentativa, caído, brigou, mas vem marcação pra cima dele, vai tentar achar espaço o Marcelo. Brinca o garotinho Marcelo, pisou nela, mas a bola sobra com o Paraguai. Levanta a cabeça, joga do lado ali com o Mineiro, enfiada de bola ali pro Elvinho, mas chega o bote no meio do caminho, mas a bola sobra ali com o garotinho Kaique. Já deu o tapa do lado com o Eric. Que trabalha pelo setor da roda gigante, já trabalha lá embaixo novamente, gira bem ali, já girou pro jogo com o Kaique. Kaique tentava dar o tapa, mas deu certo pra ele novamente, já chama lá o setor defensivo, já trabalha lá pelo setor esquerdo a equipe do Peñarol, joga novamente lá atrás, vai organizando, chama pro jogo o goleirão Gabriel, apertado pra cima dele, sai do lado ali, na tentativa ali, saía do lado, era o João, mas ganha o lateral o Peñarol, né? Peñarol, e o número 18 que entrou no Leila é o Léo, número 18, Léo. Tá certo, vem pro jogo, volta da equipe da Leila Modas, o bom garotinho Murilo, mas a bola pertencia, só chegou a proteção aos 20 minutinhos, Louro 2-0 no placar, hein? Tá complicado, se o Leila não diminuir, fazer 2-1, não vai a lugar nenhum, né, Jéssica? O Peñarol tá muito bem no jogo. Mas trabalha pro jogo, já chegou a roubada de bola, olha ali na cara do gol, deu o tapa para defender o goleirão, mas a bola vai sobrar ali com o Eric, dança para cima da marcação, chega o bote do Gedielso, mas a bola vai sobrar lá com o Ângelo, já deu o tapa aqui do setor defensivo, trabalha pro jogo ali, um garotinho do Paraguai, vai atravessar a intermediária, setor meio de campo, joga curtinho ali na tentativa do Mineiro, na tentativa, deu certo, bola vai sobrar novamente ali, já trabalha pro jogo ali o Henrique deu o tapa aqui pro Paraguai, viu marcação para cima dele, uma falta. Faltou o campo, ele deu tapa na frente, mas faltou o campo, né, Loro? Faltou o campo, campo muito pequeno. Acho que vai voltar o Pereira no Peñarol, com o número 2, Pereira. E vai embora o João, né? O garotinho, o João. Bola vai sobrar ali com o grandalhão Eric, tentava dominar. Olha o Fernando! Lançamento pro Fernando, na cara do bom goleiro Edevan. Meu caro Louro, vida bandida pra equipe da Leila Modas. Amplio pra cá, nome da fera, nome da criança, é o Leandro. Complicou, né, a vida do Leila. 3-0, agora complicado. Peñarol 3-0 em cima do Leila. Mas vem pro jogo ali, o Paraguai na cara do gol. Saiu o goleirão Gabriel. Mas ele marcou ali na entrada da área. O que ele marcou? Mas ele marcou falta, né, Louro? Ele marcou a falta, os dois
o Moisés e o Macarrão deu cartão amarelo. Ele marcou pênalti, hein? Eu acredito que sim, porque ele deu até cartão amarelo, que foi uma jogada rápida, tinha um contra-ataque. O próprio Pereira que tomou o cartão amarelo. É, pênalti para a equipe da Leila Motas. Vem na cobrança o Paraguai, Louro. É o Paraguai com a número 2. Vem Paraguai botar a experiência. Vem ele para cima do goleirão Gabriel. Autorizado o Paraguai. Pênalti meia altura para cima do goleirão Gabriel, não deu para ele, não deu para o Gabriel, mas deu para o Paraguai. Diminui a equipe da Leila, Louro. Muito bem batido, né? Em cima da cabeça do goleiro, uma pancada pesado. Tá aí, Peñarol 3, Leila 1. É 3-1 no placar, mas é a reposição de bola para a equipe da Leila Moda. Já trabalha no setor defensivo ali, já trabalhava ali com o Gedielso, já dá o tapa lá pelo Ângelo. O Ângelo já movimenta ali, intermediário, setor meio de campo, joga na correria pro Léo, mas chega a marcação. Mas ganha o lateral, vem Ângelo para a cobrança, tem pressa, vai trabalhar, trabalha com o garotinho. O Moreira é bom de bola, levou, faltou espaço para ele, né, Louro? A vontade foi boa, a intenção, mas a bola correu muito, saiu fora. Gabriel na bola, o goleiro do Peñarol. Grande abraço, meu grande amigo Paulo Vicens Vicks de Oliveira. Grande abraço ao Laudemir Regina de Souza, né? Curtindo. Valeu, torcedor. Você é a razão do nosso viver, você é a nossa alegria. O que seria de nós sem vocês do outro lado da telinha? No timaço da GH. Já trabalha para o jogo aí, Gabriel Leila Botas, trabalha pelo setor ali intermediário. A bola viajou ali com o Mineiro. Entregou aqui do meu ladinho pro Douglas. Douglas já chegou. Setor defensivo com o Gedielso. Gedielso já dá um tapa lá embaixo. Deu um tapa pro Ângelo. Enfiada de bola pro garotinho Léo. Mas chega a marcação pra cima dele. Já recupera ali o garotinho Kaique. Já gira bem lá pelo setor direito. Já trabalha a equipe do Peñarol. Vai trabalhar no setor defensivo. Deu um tapa ali. Deu um tapa pro garotinho Diego. Diego levanta a cabeça. Deu um tapa no setor de ataque. Chega o bote ali pra cima do Eric. E ele marcou a falta. Falta do Eric, né, Loro? Ah, foi em cima. Pulsou. Deu carga. Não tem o que reclamar, Gerson. Grande abraço, meu amigo Claucir Antônio Rossoni, né? Completou mais um ano de vida, né? É, completou mais um ano de vida, acho que a semana passada ou essa semana, né? Grande abraço pra você, não só pra você, pra todos que completaram mais um ano de vida e estão completando no dia de hoje, né? Parabéns, né? Sabe quem tá completando mais um ano de vida? O filho da minha esposa, da Sandra, completando mais um ano de vida. Sucesso, parabéns pra ele. Sucesso, garoto. O bola vai trabalhar ali, intermediário, setor meio de campo, vem o bote ali pra cima do garotinho, pra cima do Eric. É o bom Eric aos 24, né, Loro? É, tá pouco tempo, né, Gerson? Tentar diminuir isso aí, o Leila tá tentando. É, tá tentando, é valente, enfiada de bola, não deu certo lá, não deu certo lá pro garotinho Léo, lá pelo setor direito. Estamos chegando a 24:30, hein? É, 24:30, agora... mais dois, né? O Moisés indicou pra mim mais dois. Valeu, Moisés, mais dois minutinhos, vamos a 27, então. Bola vai viajar pelo setor da roda gigante, já trabalha pro jogo, já trabalha pro jogo ali o bom garotinho, o Marcelo. Levanta a cabeça o Marcelo, veio marcação pra cima dele, já deu o tapa do lado ali, na tentativa ali do Lucas, apertado, chama ali novamente ali o Marcelo, mas chegou o Murilo ali, né, Loro? Pegou pesado, arbitragem em cima do Lucas. E já, não sei como não deu o cartão amarelo. É, o Claucir mandou aqui, vocês são meus amigos de coração, né? Grande abraço ao Claucir Antônio Rossoni, abraço Gerson Loura e equipe. Vem pro jogo ali, chegou o pé de ferro pra cima dele. Pra cima ali do Lucas. Mas ganha canto, bola, a equipe do Peñarol, né, Loro? É, esse Claucir Antônio Rossoni foi o melhor volante número 5 do Toledo. Joguei muitos anos com ele. Vem pro jogo, já trabalha pro jogo ali. Já deu o tapa, vai trabalhar pro jogo o garotinho Lucas. Já deu o corte, tentava dar o tapa do lado, mas chega a cobertura. Bola vai sobrar pro bom de bola Léo, mas chega a marcação ali do Diego pra cima dele. O Diego joga firme, né? Não perde uma, né, Loro? Joga sério, né? Um garotão, ele jogava no Peñarol, né, Gerson? Era um bom zagueiro, joga sério. É, já trabalha pro jogo ali, enfiada de bola. Bola viajou aqui pelo setor direito, na tentativa
do Bom de Bola, Douglas. A bola parou no meio do caminho. Grande abraço a Gun Design e Comunicação Visual, sua empresa, sua qualidade, sua marca. Tem a marca da Gun Design e Comunicação Visual no nosso grande amigo Luciano. Ô, Luciano, grande abraço, Luciano. Vem pro jogo, esse é parceiro, Luciano. Na tentativa, a bola foi-se embora. Reposição de bola, vai terminar o jogo. Estamos chegando a 26:30. Olha o Léo, arriscou, ela subiu e foi embora. Era o Léo, chegava batendo, né, Louro? É, na verdade, era o Henrique, né, número 15. Era o Henrique. Ah, é o Henrique, tá certo. Era o Henrique. É, foi-se embora ali, vai terminar o jogo. Estamos chegando a 27. Restando 20 segundos para terminar o jogo. É o Penharol, consegue mais uma vitória. Enfiada de bola lá pelo setor direito, ali pro Marcelo. Chegou ali o pé de ferro para cima dele. Ganha reposição de bola a equipe da Leila Modas. Tem pressa ali o goleirão Edelvan. Já sai pro jogo, joga aqui do meu ladinho com Douglas. Douglas vem pro jogo, já trabalha intermediária da roda gigante. Enfiada de bola pro garotinho, mas chegou espremida. Termina o jogo, era pro Murilo, e termina o jogo, né, Louro? É, termina com a vitória do Penharol, 3-1. Agora esse grupo A, o Penharol vai para 9 pontos e o Leila fica com 9 pontos, com 5 partidos, todos dois realizados, não jogam mais. Agora vamos esperar até que Fio e ABB na próxima rodada que ele jogar, para ver quem vai ficar em primeiro, segundo, terceiro e quarto lugar. E agora vai ter Ajax e Antunes. E... quer que eu analiso? Não, não, e as outras, já tá pintando o gramado outras equipes. O Carlão tá fazendo? Tá certo. Olha só quem chegou por aqui, ó, Wilson Dadaron, né? Analisa aí, Louro, essa vitória, como é que ficou então, meu caro Louro? É, ganhou aquele que jogou melhor, né? O... quem mais se posicionou bem dentro da quadra, do campo, foi o Penharol. Ganhou por merecimento, infelizmente o Geraldo não conseguiu tirar esse placar negativo. Infelizmente agora ficou nesse grupo B, ABB de Cascavel, Tecfio, Leila e Penharol, todos com 9 pontos. Vão definir quem será o primeiro, segundo, terceiro e quarto para o cruzamento olímpico na próxima fase. Eu vou ao encontro do Carlão, que ele vai passar para mim o próximo jogo. Tá certo, valeu. Tá certo. Enquanto o Louro vai lá, que é jogo rápido aqui, daqui um pouquinho a partida vai começar. Tá aqui do meu lado, grande fera, né? Esse tem passagem livre. Grande Wilson, né? Já trabalhou muitos anos na Romeira, agora faz parte da Daron pra você, tudo de bom. Primeiro lugar, linda camisa, né? Linda camisa desse novo clube que vai representar Toledo da terceira divisão. Gostei da camisa. Linda camisa, boa noite pra você, tudo certo? Boa noite, Gerson. Boa noite, Louro. Boa noite a todos os amigos. Opa, aí. Isso, agora sim, boa noite Gerson, boa noite Loura, a todos os amigos aí que estão assistindo a GH. É um prazer enorme estar aqui, viu Gerson, assistindo esse campeonato que com certeza é referência em toda a região oeste do Paraná, né? O panorama aqui está de parabéns, sempre grandes competições, excelentes equipes, um nível fantástico e a organização também, né Gerson? E demais, tudo tranquilo? Como é que tá Daron, na Barão do Rio Branco? Super oferta para você, tá pintando aí prêmios para você da City, então, como se diz assim, como o tempo passa, né Wilson? A gente já tá indo pro mês de maio, né? Tá chegando aí o mês das mães, né? Não é verdade? Exatamente, Gerson. O ano praticamente começou ontem, a gente já tá falando aí próximo, terminando o primeiro semestre. De fato, iniciou-se as campanhas do Fundo do Comércio da City, no qual a Daron é o único magazine, rede de lojas que tem orgulho, viu Gerson, de participar de todas essas promoções. E aliás, a Daron é pé quente nessas promoções. Nessa aí que antecedeu o final de ano, que inclusive até o prêmio principal foi uma casa, né? Parabéns a todos os ganhadores dessa campanha. A Daron foi pé quente e contemplou vários clientes. E além disso, foi escolhida também, porque é uma coisa muito bacana que o Fundo do Comércio privilegia as empresas que são filiadas à City. E a Daron foi escolhida por muitos clientes para retirar, gastar o dinheiro das premiações, viu Gerson? Mas essa campanha serão sorteado 15 motos durante esses meses, de abril até agosto, 3 motos por mês, Honda Bis e a Yamaha Nel. E a Daron, em todas as compras, oferece cupons para você concorrer a essas promoções. Além, é lógico,
de fazer economia de verdade, né, Gerson? Porque a loja sempre tem ofertas especiais para os clientes. Tá certo. Tem mais novidade aí, além de... você me mandou hoje, tem uma super promoção de colchão, lavadoras, é isso? Exatamente, Gerson. Promoção especial, um festival de conjuntos box e colchões. Tem colchão de solteiro a partir de R$ 229,00. Tem conjunto box conjugado, densidade 28, por apenas R$ 599,00 na versão casal. O solteiro, apenas R$ 499,00. E tem um grande lançamento. O conjunto box Supreme Black, ele tem 75 centímetros de altura, molas ensacadas, por apenas R$ 1.399,00, mensais de R$ 139,90 para você que usar o carnezinho da Darom. E tem também o conjunto box adapto da Ecoflex, apenas R$ 1.299, parcelinhas de R$ 129,90 mensais. Gerson. Isso, agora mudando um pouco de assunto, e essa linda camisa, vem forte, essa equipe que eu falo, essa deve representar a nossa Toledo, né? Exatamente, Gerson. O Esporte Clube Toledo vai manter a base, os projetos sociais. Hoje a gente tem mais de 200 meninos aí nos campos dos Eucaliptos, do São Francisco e na Excelência, lá no, na parceria com o Padre Juarez, no Seminário Maria Mãe da Igreja. E esse grupo de pessoas está gerindo o Cascavel CR, que em breve terá um novo nome para a divisão de acesso da Terceirona. E essa sim é o foco de um novo tempo do futebol em Toledo, Gerson. Eu estava falando, antes de você pintar aqui no panorama, a gente batendo um papo aí, o Louro e o Evandro, eu acho que está na hora, né? Tem que pintar pessoas assim, tem que levantar a história, né? O nosso futebol tem que, o povo começar a acreditar, o empresário começar a acreditar, mas tem que começar assim, vir pessoas, não estou criticando ninguém, mas para fazer um trabalho a longo prazo, não um trabalho para hoje nadar, depois sair do rio e morrer todo mundo, não é verdade? Exatamente, Gerson. Na verdade, o Esporte Clube Toledo já tem 3 anos que a gente está trabalhando, o Agenor, e que vem agariando pessoas. E esse projeto social é uma coisa que nasceu para ficar. E a gente tinha um plano de 10 anos, Gerson. E não estava assim, nada determinado que a gente teria que subir imediatamente. Mas por conta de uma facilidade que a gente encontrou, recebendo esse CNPJ do Cascavel CR, que era um clube federado, é lógico que vai ter o ônus de toda a punição que o Cascavel CR sofreu lá atrás, mas mesmo assim representa uma economia muito grande para a gente ter acesso à federação e ter um clube galgando aí, buscando a primeira divisão, que eu acho que é esse lugar que Toledo merece. Tá certo, agora voltando ao assunto, Darom, para você tudo de bom, você pega férias, vai viajar? Exatamente, vou sair de férias hoje, segunda-feira vou dar uma esticadinha até Bonito ali, um pulinho, né, uns 600 volta e poucos logo, quilômetros. Volta logo, né? Volto, dia 22 já tô aí de volta. Mas tem todo o timaço lá esperando o amigo cliente, né? Com certeza, a loja preparada para receber você e eu também, né, Gerson? A gente sai de férias, mas fica sempre trabalhando, participando das mídias, estaremos presentes sim. Mas ó, a gente tem a Mara, tem o Valmir, tem o Rafael, tem a Gleice, tem a Daiane, a Adriane, a Áurea, uma equipe de montagem espetacular lá, o Wilson, melhoras Wilson, Wilson está com a dengue aí, melhoras para você, o Cambuí, o Ademir, o Douglas, uma equipe preparada. Aliás, falando numa equipe grande assim de montagem, Gerson, nem poderia ser diferente, você conhece bem o Cambuí, né, que é um montador que fez várias montagens na sua casa, porque a Darom é a número um em imóveis e requer um timaço na linha de montagem também. Então tá certo. Timaço da Darom, para você tudo de bom. Grande abraço, conversamos e ótimas férias. Valeu? Obrigado, Gerson. Parabéns pelas transmissões que você tem feito aí. Parabéns pela transmissão anterior. Vem aí o próximo jogo. Que vença o melhor. Valeu, grande, valeu. Tá certo, Louro Nunes, as equipes estão na telinha, tá definido que a bola vai rolar, né, Louro? Jogão de bola, segundo jogo, né? Segundo jogo, Ajax, número 1, Cleitinho, Wellington, 11, Thomas, número 16, Luquinhas, 8, 4, Dioninha, 10, Felipe, 9, Joe, do técnico Jefferson. Legal, pra Darão, tudo de bom pra você, Cleitinho, Wellington, Thomas, Luquinhas, Dioninha, Felipe e Dion. Isso, né, Loura? Ele fala Joe. John. Tá certo, e a equipe do Antunes pra Parisotto, ar definido. Rafael, número 1, 5, William, 8, Fábio,
18, Jean, 8, Jefinho, 9, Kevin, 10, Renan, do técnico Hélio. Tá certo, para Parisotto, Arim Toledo, tá definida aí a equipe do Antunes, Rafael, William, Fábio, Jean, Jefinho, Kelvin e Renan. Grande abraço aí, sabe para quem aí, apoiando a equipe do Antunes, né? Já diz tudo, né? Rede Bem Viver, seu amigo de construção, Antunes Bem Viver, materiais de construção, apoiando. Valeu, grande abraço, construir e reformar, tem essa marca em Toledo, Rede Bem Viver. Viver, seu amigo de construção, Antunes Bem Viver, materiais de construção, apoiando. Louro Nunes, esse jogo vai pegar fogo, como é que vem essas equipes pro jogo, Louro? Autoriza a bola rolando, Louro! O Antunes só interessa a vitória, porque se ele empatar ou perder, ele vai dar chance pro Unidos da Vila classificar no lugar dele. O Ajax jogou 4, perdeu as 4, não tem ponto nenhum. Tá certo, vinha pro jogo ali na primeira tentativa, a bola vai sobrar, já trabalha pro jogo ali, já trabalha o Jefinho, já deu uma tapa do lado, o garotinho, o Jean já trabalha aqui do meu ladinho, vem o marcação, já trabalha no setor defensivo, já deu uma tapa lá embaixo ali pro Jefinho, o bom de bola trabalha pelo setor da roda gigante, na tentativa a bola ia viajando ali, na tentativa enfiada de bola lá pelo setor de ataque, mas a bola vai sobrar ali pro Grandalhão, dominou, põe no tapete verde, já deu uma tapa de pé da esquerda, na tentativa do Kelvin, a bola vai sobrar aqui pela direita, já vem pro jogo ali, quem vem, o garotinho, o William, domina, levanta a cabeça, joga, mas chega a marcação da equipe do Ajax, já trabalha pro jogo ali, quem vem pro jogo, a Luquinha, bom de bola, o garotinho, enfiada de bola, bateu o paredão ali, tem o paredão e a proteção ali do Fabinho, né? O Fabinho não sai dali, né, Gerson? Ele marca em cima e o Ajax tenta jogar em cima do Joe, número 9. Mas a bola enfiada lá vai sobrar pra equipe ali do Antunes, domina ali, botou no tapete verde, tentou dar o tapa na gorochinha, enfiada de bola ali, leva pelo setor esquerdo, além do Antunes leva outro nome esse time aí, verifica pra mim aí, você pode falar, Louro, aí pode falar, pode ficar à vontade aí. Olha, o Antunes é o Bem Viver, clima bem ar, bem ar condicionado. Tá certo, é do Fabinho, né? Estivemos na chácara dele lá transmitindo o jogo. Gente boa, gente nossa. Vem pro jogo ali, vem Jefinha para a cobrança, bola no segundo pau, subiu com a zaga tirando, vem Fabinho na cobertura, mas já chega ali, já ganhou do Fabinho ali, quem ganha pro jogo é o Timão, chegou na cara do gol, perdeu! Salvou o goleirão Rafael da bobeira do Fabinho ali, chegava duro ali, né? Mérito do goleiro, né, Gerson? Na hora, o Rafael tirou. Mas a bola enfiada na boca do gol, a bola foi embora, só reposição de bola para a equipe do Ajax, vem para a cobrança ali, o Luquinha, bom de bola, trabalha no setor defensivo, mas entregou errado, já recuperou ali, quem vem é o garotinho, o Kelvin, mas se perdeu com bola e tudo, para Parisotto Ar, Irrigação Marechal, Empréstimo Oliveira e Tatu Motos, jogo parado, né, Louro? Parado, mas já saiu jogando Ajax. Sai jogando a equipe do Ajax, já chama o bom goleiro Cleitinho, né? Grande Cleitinho. Vem ele de pé da esquerda ali, vai dar o tapa na nega da gorduchinha. Trabalha no setor defensivo, já trabalha ali na tentativa ali do grandalhão ali para ver o Felipe, né? Enfiada de bola ali, bola vai sobrar aqui pelo setor direito ali pro Dioninha, isso, né? Correto, Dioninha. Mas vem ali no pé de ferro, já recupera a equipe do Antunes. O Darcy pelo setor esquerdo, pisou na gorduchinha, malandrinha, já trabalha. Trabalha lá embaixo com Jefinho. Jefinho foi pra cima da marcação, bateu cruzado, ela passou. Passou ali que ele foi pra cima da marcação do Thomas, né, Louro? Jogada boa, ele tentou o Kevin, mas a bola passou muito forte. Valeu, grande abraço aí, grande abraço, Adriano Ferreira, boa noite, Gerson, um abraço pra você, e Louro, liga na transmissão de Vila Nova, ligado na transmissão em Vila Nova, o Tico, cheguei na parada, tô escutando, abraço, parabéns na transmissão, né, grande abraço aí, grande abraço a vocês que nos acompanham, né, falando em Tico, né, tem o Tico, grande Tico, nosso parceirão, né, Irrigação Marechal, empresa toledana, marca forte, atendendo as regiões do Oeste, Sudoeste do Paraná e Mato Grosso do Sul pelo telefone 998-27-7070 ou acesse pelo Facebook Irrigação Marechal. Vem pro jogo, já trabalha enfiada de bola pro garoto pelo setor direito, enfiada na tentativa. Era o Luquinha que chegava lá, né, Louro? Coitada do Rafael, tá tomando contra-ataque toda hora. Vem contra-ataque ali na tentativa, não deu certo porque é o Vi caído ali, jogo lá, jogo é cá, né, Louro? É,
O Ajax não tem nada a perder, né, Gerson? Jogou 4 partidas, perdeu 4, tá jogando livre. Verdade, né? É, mas é valente. Quer sair do campeonato com honras, né? Já trabalha pro jogo ali, quem vinha pro jogo ali vinha. O William, bom de bola, proteção pra cima dele, mas já chegou o Dion. É, Dion chegava ali. Chega o bote da experiência do Jefinha. Já trabalha pelo setor da roda gigante ali. Já vai dar o tapa com camisa número 10, o Redan. É bom de bola, entregada de bola pra ele, mas chega o bote ali da zaga. Já trabalha pro jogo a equipe do Ajax, lá pelo setor direito. Vem Garotinho, vai tentar ali, olhou, levanta a cabeça, joga pelo setor direito. Chegou batendo ali o Felipe, camisa número 10, mas o goleirão esperto ali, o Rafael, hein? Rafael tá cansado de salvar. O próprio Rafael, é, na bola, canto bola. É grande. O Felipe, né, que é o número 10. Grande abraço aí, grande abraço ao Brino Vanzella, a Marlene Pessoa e grande abraço ao Sandro Marcos Martins acompanhando. Já vem ali o Thomas a risco. Que canhão do Thomas do meio da rua, meu caro Louro. Bola venenosa, hein? Ela beijou a trave em cima. Rafael não conseguiu pegar. Grande abraço a todo esse timaço de patrocinadores que valoriza o nosso timaço da GH Web TV. Nós não somos melhor do que ninguém, apenas somos alguém que estamos levando o melhor do futebol. Enfiada de bola ali do goleirão Cleidinho, a bola foi-se embora. Só reposição de bola para a equipe do Antunes, né? Rede Bem Viver, seu amigo de construção, Antunes Bem Viver, materiais de construção. A bola vai sobrar do setor defensivo ali pro goleirão Rafael. Já levanta a cabeça, vai sair curtinho do setor defensivo, já deu outra pra lá, é bom de bola o Garotinho. Quem vem pro jogo pra mim é o Renan, é o camisa 10, dominou, foi pra cima da marcação do Thomas, passou pelo Thomas o Renan, mas chegou o pé de ferro, passou pelo Thomas, mas não passou mais não, né, Louro? É porque o Thomas tava em cima, o guarda-roupa, né? Valeu, grande abraço aí, o Wagner Arruda acompanhando nossa transmissão, vem pro jogo, a bola explodiu no meio do caminho. Louro, valoriza o seu timaço aí, Louro. Quero agradecer o apoio, né? Ajax, Mercado Solar, Mundial, Motim, VSA do Piso ao Teto, OTX, líder de software, Liceus Perafico e Uninove, que é a Universidade 9 de Julho. Grande abraço também a Juca Evento, faça sua festa e seu evento, procure Juca Evento. Grande abraço a Guide Agropecuária, grande abraço à Academia Ricardo Santos, grande abraço também ao nosso grande amigo jornalista Márcio Pimentel, sempre acompanhando o timaço. A bola foi-se embora para a equipe do Ajax, já trabalhou o Garotinho ali, o Luquinha, intermediário, setor da roda gigante, não deu certo na enfiada de bola pro Felipe. Muita força, né? Então no Rafael sai jogando pro Antunes. É, sai jogando ali, já domina Renan, põe no tapete verde ali o Garotinho, levanta a cabeça, vai tentar achar espaço, se jogar do lado, jogou! Ele demorou bater e o Kelvin tava esperando, né? Demorou muito, aí o Kevin reclamou, tem que ser rápido, né? É, mas vem pro jogo ali, vem Luquinha aqui pelo setor direito, vai aparecer a marcação ali, apareceu o William na marcação, é, cantou bola pra equipe do Ajax, vem ele da cobrança, já cobra curtinho, chama ali o Garotinho, Dioninha já entrega ali setor da roda gigante com Felipe, entrega novamente pra Luquinha no pé de ferro, mas é reposição de bola, vem o Ajax para a cobrança, vem Luquinhas para a cobrança pra equipe do Ajax, já trabalha curtinho ali na tentativa ali do Dioninha, já levou pelo setor esquerdo, bateu cruzado, mas não apareceu ninguém. Bateu cruzado, não apareceu ninguém, né, Louro? Sem direção, ele fez uma jogada bonita, mas cruzou muito mal. É, só reposição de bola, vem ali o Grandalhão na cobrança ali, o Jean na cobrança, joga do setor de ataque para a equipe do Antunes, mas a bola vai trabalhar pro bom de bola ali na tentativa do Renan, domina Renan, vem marcação para cima dele, enfiada de bola na tentativa do Kelvin, enfiada de bola, jogo truncado, hein, Loura? É jogo lá, jogo cá, hein? Tá tão truncado que o treinador tirou o Kelvin e agora ele tá colocando o 16 pra mim. 16 ou 15? É, vamos verificar. Enfiada de bola lá na tentativa, a bola vai sobrar. Vai sobrar ali com o Curuco nela ali, brigou dentro da área. Chega a zaga tirando. Chega a zaga tirando e vem ele pro canto bola. Daqui a pouquinho, a numeração branca fica ruim da gente olhar, né? Mas pra mim é o 15. 16, né? É o 16 da cobrança. É o Cris. Vem ali na boca do gol. Passou batido. Mas ali o Fabinho tava chegando na correria, hein, Louro? É, quase que dá certo, né?
Então, 16, o Cris, então. É, já trabalha para o jogo. Ele arriscou do meio da rua. Grande abraço, nosso grande amigo Laurinês. É um popular polaco, né? Grande polaco. Enfiada de bola, já trabalha o grandalhão de um. Achou o espaço, vem o marcação para cima. Deixa, recupera ali. Recupera o Cris para a equipe do Antunes. Chegou por baixo. É, o Luquinha chegou por baixo ali, meu caro Louro. É, ele estava vendo que ia levar o cartão, mas não levou não. É falta para a equipe do Antunes, né? Arriscou do meio da rua, a bola passou. Chute ali, mas não deu certo. Só reposição de bola para o bom goleiro Cleidinho. Já trabalhou no setor defensivo. Já mexeu a equipe do Ajax. Veio 39 para o jogo. Bola trabalha pelo setor da roda gigante. Já veio marcação. Enfiada de bola. A bola vai sobrar ali. Achou o espaço ali. Quem vem é o Felipe. Bateu. Pegou o goleirão Rafael. Pegou o goleirão Rafael para Balotim, Máquinas Agrícolas, Super Gasbras e Supermercado Shore. Bola foi-se embora, já trabalhou o grandalhão Aligio. Bola viajou lá para o setor esquerdo, ali para o Renan. Vê o marcação para cima dele, vai jogar com quem? Renan preferiu levar sozinho. Foi na linha de fundo, vai chegar o bote, bateu cruzado. A bola passou, pelo Jean. Mas o Jean chega na bola, vai achar espaço. Tentava, tentativa. Só ganhou reposição a equipe do Ajax, hein? Saiu com bola e tudo, né? O Cleitinho sai jogando. É, Cleitinho sai jogando ali, pro bom garotinho ali, o homem dos cabelos, Luquinha. Joga ali pro camisa número 10, o Felipe. Vê a marcação do Jean pra cima dele, dança pra cima da gorduchinha da malandrinha. O Felipe vai achar espaço, jogou na boca do gol, saiu o goleirão. Bobeira! Bobeira! No replay, ele brigou com todo mundo, sobrou pra ele, tirou do guarda-meta, Dion, camisa número 9, Louro. Pois é, deu sorte, a bola sobrou nele, ó, até no replay deu pra ver. Parabéns, tá aí, tudo que o Antunes não precisava é tomar gol. É, vinha pro jogo na cara do gol novamente, mas a bola vai sobrar, vem pro jogo, briga bem o garotinho, bateu, pegou o goleirão Rafael. É, meu caro Louro, pra quem tava morto no campeonato, tá ressuscitando aí, como se diz aí, vai levando uma vitória, hein? Só pra complicar o Antunes, né, uma vitória em cima do Antunes, ele complica o Antunes e vai dar chance pro Unidos da Vila tirar o Antunes na próxima fase de classificação. É, grande abraço à rede Bem Viver, seu amigo de construção Antunes, Bem Viver, materiais de construção, apoiando a equipe do Antunes, né? Vem pro jogo ali o Fabinho, enfiada de bola ali pro garotinho Cris, tentou dominar, mas apareceu a marcação pra cima dele, só reposição de bola, mexeu aí, teu 6 no jogo. É o Meneghetti, famoso Meneghetti. É, tá certo, vem pro jogo ali, enfiada de bola pro Renan, dominou, vai tentar achar espaço, vai-se embora o Fabinho, entrou camisa número 4 também na equipe do Antunes, trabalha pro jogo ali o Jean, já é o homem que entrou na partida, já briga, entregou ali, tentou trocar a figurinha, Meneghetti achou o espaço, pegou o Cleitinho, vai mexendo todo mundo, né, Loura, a equipe do Antunes, hein? Tentar modificar esse placar, né, Gerson? É, mas vem pro jogo ali o garotinho, bateu, a bola passou, era o Kelvin, vai mexer, vem o número 5 também na equipe do Ajax, hein? Tá mexendo todo mundo, hein? É reposição de bola pra equipe do Ajax, vai trabalhar pro jogo, já vem pro jogo, bola vai sobrar com o garotinho Kelvin, vai arriscar daí, Kelvin, tentou ali pra cima do Jefinho, mas deu certo pra equipe do Ajax, enfiada de bola intermediária da roda gigante, vai sobrar ali com o Luquinha, arriscou e ela subiu, né, Louro? Ah, de longe assim, Rafael só ficou olhando muito longe, Meneghetti na bola. Tá certo, o Wagner Arruda. Hoje eu ia ir assistir, mas amanhã tem semifinal da Copa Tibres. Tá certo. Irei lá prestigiar. Valeu. Falar nisso, tem Libertadores aí. Se tiver algum resultado por aí pra gente da Libertadores aí. É 9:30 o jogo. É 9:30, né? Tá certo. Mas vem pro jogo, já trabalha Jefinho. Achou o espaço, já joga pro Renan lá embaixo. Renan vai pra cima da marcação. Dançou Renan. Saiu o Cleitinho. Saiu o Cleitinho pra veículo Malacarne, Arfo do Brasil e Sonomag Colchões e JR Terraplanagem, Alto Ar e
Lago, máquinas e peças agrícolas, Alê Serviços Automotivo, Casa da Pistola e São Jorge Tacógrafo. Mas a bola sobra, setor da roda gigante, bola vai sobrar novamente ali, é o bom de bola Beneghetti, trabalha curtinho ali, já trabalhou com o Jean, tentava trocar a figurinha, vai sobrar ali, sobra ali com o Renan, Renan já abre com o Jefinho, achou o espaço, ela passou, ele achou o espaço para bater, né, Loro? A intenção foi boa, mas foi muito alto do goleiro, Cleitinho, não precisou nem ir na bola, muito longe. Torcedor do Brasil, tá comigo, tá na emoção, tá no Timaço, tá na GH Web TV. Sabadão, sabadão tem emoção do Campeonato Paranaense da Série Bronze. A GH traz as emoções de Embala Mais Toledo Futsal, enfrentando a equipe do Palotina Futsal. Enfiada de bola lá embaixo, subiu ali, a bola vai sobrar ali pro garotinho, domina, põe no tapete verde ali o Ney, já trabalha pra equipe do Ajax, chama o homem do gol, o Tion domina o centroavante, vai girar, pisou nela, é habilidoso, né, Louro? E tem corpo pra proteger, né? Tem corpo, é habilidoso, sim. É, já trabalha pro jogo ali, na tentativa, a bola girou, já dominou ali o John, vai dar de calcanhar, na cara do gol, na cara do gol! Salvou o goleirão! Chegou na cara do gol ali, meu caro Louro, mas cresceu o Rafael pra cima dele, né? Foi a sorte, né? Foi a sorte que o Rafael salvou. E agora, carga em cima do John, falta... É, e quem chegou batendo é o Seto que tá no jogo aí, já entrou. Já entrou ali, ó, no jogo, camisa número 7 da equipe do Ajax aí, que faz na hora que tá no jogo, né? Acabou de entrar e ele sobrou. Não, o 7 é o Denner. É, ele que chegava batendo. Sobrou ali a falta para a equipe do Ajax, tem dois na cobrança ali. Tem o Thomas na cobrança e o Denner na cobrança também, né, Loro? Eram os dois, o Thomas 16 e o Denner número 7 vai sair... Vem pro jogo ali, tem cobrança, vem Denner para a cobrança, vem ele para a cobrança, arriscou, o Thomas bateu, voltou o Felipe, bola vai sobrar ali pro garotinho, quem sobra pro jogo ali é o Wellington, arriscou, bola explodiu para cima do Jefinho. Grande abraço ao Rafael da Silva Rocha, curtindo nossa transmissão, estamos chegando a 16 da etapa primeira de jogo, vem o Thomas ali, o Becão, enfiada de bola ali, não deu certo, bola vai sobrar com a experiência do Jefinho, domina pelo setor da roda gigante, chama o bom de bola, Renan, domina Renan, deu o tapa ali, mas apareceu a marcação, bola vai sobrar ali com o João, de perna esquerda, botou ali na boca do gol, saiu o goleirão, no rebote vai sobrar novamente ali com o Cris, enfiada de bola, vai tentar arriscar, falhou o taco ali do Renan, mas ganhou canto bola, né, Loro? É, na verdade, a bola bateu na zaga, né? Então é canto bola, Antunes bola. É, vem pro jogo ali, quem vem para a cobrança ali, vem Cris para a cobrança, jogou pra ninguém, pra ninguém, pra ninguém. Pra ninguém, pra Oeste, bateria, look, locações e disque, chope providência. Chope do apreço, chope a qualidade, Seralê Calçados e Darom pra você, tudo de bom. Sprint celular, Barato Maria e Santo André Pneus, rede autorizada, Fipal. Grande abraço aí, o pessoal da Santo André Pneus Recapadora. Canto bola lá embaixo, é o Denner da cobrança, né? Denner, que é o número 7. É, já cobrou ali o garotinho, já cobrou, vem ele pra cobrança ali, nem botado. Não, o Denner não, não era o Denner. O Denner tá do ladinho ali. É, vinha pro jogo, pra mim quem cobrava era o Ney lá em cima. Era o Ney que cobrava. A bola vai sobrar ali no setor defensivo pra equipe do Antunes. Joga pelo setor da roda gigante, mas chegou, não deu certo. É o jogo esquisito, né, Louro? Jogo lá, jogo cá, mas meio esquisito, né? O Antunes não tá se encontrando, né, Gerson? O volume de jogo do Ajax é muito melhor, com mais chance de gol. É, vem Cleitinho, despacha de pé da esquerda do setor de ataque, vai chegar na proteção, ali chegou o Jefinha na proteção, tranquilo para o bom goleiro, o Rafa já sai lá pelo setor esquerda ali com o grandalhão João, já joga ali pro bom de bola Renan, é bom de bola o Renan na tentativa ali, trocou figurinha, sobrou pro Renan, sobrou pro Renan, sobrou pro Renan, jogada da equipe do Antunes, sobrou pro homem camisa número 10, se tem a 10, não perdoa, é o homem da camisa, o Renan, nome dele, Louro. Jogada trabalhada, né, finalizou no Renan, ele sabe o que faz, tirou do bom goleiro, Cleitinho, que nada pôde fazer, tá aí, Ajax 1,
Antunes também um. É, mas é forte ali, já trabalha pro jogo ali, quem vem pro jogo ali, o Wellington, vai sobrar pro garotinho Ney, já trabalha pra equipe do Ajax, chega a marcação do Meneghetti pra cima dele, mas a bola vai sobrar lá pelo setor direito pro garotinho dele, pisou nela na marcação pra cima do João, vai dançar pra cima da gorduchinha, entregou do lado ali pro Felipe. Arriscou para ninguém, para Chapeação Faenza, Pinturas Automotivas, Espelhamento da Carlos Barbosa, Jardim Porto Alegre, Valdir Corretora de Seguro e Feba Diesel, Bombas Injetora, sobre o comando do Vinícius e do Fernando. Grande abraço também ao nosso grande amigo Grisa, do Alto Posto Transiada, seu combustível com qualidade. Já trabalha para o jogo, bola girou ali, intermediária da roda gigante, garotinho já deu o tapa aqui embaixo para ali, veio marcação do Meneghetti, preferiu chamar para o jogo. Felipe, camisa 10, já inverte lá pelo setor direito com o Denner, pisa nela o garoto, pisou o Denner, vai pra cima da marcação, dançou pra cima da gordochinha da malandrinha, mas chega o bote por baixo, chega o bote por baixo, vem ali, já sai pro jogo o Cris, já trabalha com o Meneghetti, vai jogar curtinho ali com o Jefinho, domina o Jefinho, enfiada de bola pro homem do gol, mas tem marcação pesada pra cima dele, marcação do Renan ali, tem a marcação do Thomas, né, Louro? O Renan tomou a pancada na coxa, sentou, pediu substituição pela pancada que ele sofreu agora na dividida de bola. É, vai voltar o Kelvin, né? Voltou o Kelvin, vai a reposição de bola ali, vem João para a cobrança. É o João que está na gorduchinha para Mundo da Cinta, Lu Master Esquadrilha de Alumínio e Parisotto Aldo, nosso grande amigo. Parisotto, grande Parisotto, bola ali, vai sobrar pro jogo ali, já tentava sair ali pro jogo, quem vinha pro jogo era o garotinho, o Denner já deu o tapa lá do lado, deu o tapa ali pro garotinho Ney, enfiada de bola pro cabeça, número 10, Felipe, vem a marcação ali pesada pra cima dele, protege, trabalha atrás ali pro Ney, enfiada de bola, agora sim pro Ney, Ney chegava nela, vem marcação do Jefinho, pisou, vai dançar pra cima dele, chama pro jogo ali o Felipe, levanta a cabeça o garotinho, foi pra cima da marcação para cima do João, arriscou, mas houve o desvio. Ele marcou canto bola, né, Loro? Marcou canto bola, sim. Se não me engano, é o número 11 na bola, é o Wellington. É o Wellington que vem para a cobrança, para Belisque, move sob medida, transforme espaço e ambiente de estilo, faça seus móveis em até 24 vezes, fala com o proprietário Jonatas ou com o vendedor Andrew pelo telefone 999-649729 ou faça uma visita na Avenida Senador Atílio Fontana, na Grande Copago. Jogo parado, Louro, para Filé do Boi, sua festa e seu evento com essa marca Filé do Boi. Com duas bolas em campo, né? Obrigado, Ajax, Mercado Solar, Mundial, Motive, SA do Piso ao Teto, OTX, Diocese Parafico, Uninove, Universidade, 9 de julho, vai repetir o canto bola. É, canto bola, vem para a cobrança, a equipe do Ajax, já cobrou curtinho ali, bola vai sobrar com o garotinho Ney, devolve, troca a figurinha lá pelo setor direito, é, achou o espaço, mas chega o bote no meio do caminho, bola vai sobrar ali com Cris, o Cris tentava devolver, mas se perdeu com bola e tudo, pá, TWR Transportadora, diariamente atendendo todo o estado, o Paraná e Santa Catarina, a Grande São Paulo e a região de Campinas, TWR Transportadora. Jogo ali, meu caro Louro, tranquilo, estamos chegando a 22, hein, Louro? É um jogo de agora, o Antunes conseguiu empatar, né? E ter a chance de classificação, né, Jorge? É, mas chegou cometendo falta, jogo parado. Grande abraço ao nosso grande amigo Henrique Robaldo e Júnior Sutil. Grande abraço, Gerson e Louro e toda a equipe da GH. Estou em Porã, trabalhando e ligado na GH Web TV. Bom retorno para você, Júnior. O Alan Gomes, sabadão estaremos juntos no futsal em Palotina. Com certeza, garotinho. É falta para a equipe do Ajax, vem para a cobrança dele. Vai dar o tapa na nega. Arriscou, defendeu o goleirão. No rebote vai sobrar com o Jefinho. É contra-ataque da equipe do Antunes. Pisou o Jefinho, veio marcação pra cima dele. É bom de bola o Jefinho. Gosto do Jefinho, hein? Trabalha com o Meneghetti. Já deu o tapa novamente lá embaixo. Pra mim o Cris dançou pra cima dela. Arriscou curtinho. Fraquinho o chute do Cris, né, Louro? Bateu na zaga e voltou.
Mas vem pro contra-ataque ali, já trabalha a equipe do Ajax ali da tentativa do Felipe. A bola vai sobrar com o Medeguete. Troca a figurinha ali com o João, o grandalhão. João já prefere abrir intermediária lá pelo setor direito na tentativa do Gil. Bola vai sobrar, girou ali pro garotinho Cris. Já trabalha a intermediária da roda gigante. Já deu o tapa do lado pro Jefinho. Pisa dela, entrega novamente ali com o Cris. Levanta a cabeça, troca a figurinha ali com o Kelvin. O homem veio, o Kelvin dançou, arriscou. Bateu uma, pegou o Cleitinho. Bola perigosa, mas o Cleitinho firme, né, Loro? Abafou no chão, bola no chão, ele abafou, não deu rebote. 1-1, Ajax e Antunes. É, grande abraço à Rede Bem Viver, seu amigo de construção, Antunes Bem Viver, materiais de construção, né? Apoiando o esporte. A bola foi-se embora, vai pintar canto. Bola pra mim, é o Hélito da cobrança lá em cima, né, Loro? Hélito com a número 11, Ajax, canto bola. Aos 24:30, vem para a cobrança, levantou ali, só chegou a proteção do bom de bola, Meneghetti. Olhou, levanta a cabeça, não aparece ninguém pra jogar. Jogou curtinho ali com o Jefinho. Jefinho já trabalha pelo setor da roda gigante, vem embarcação pra cima dele, preferiu chamar o João pro jogo. O João pode jogar lá embaixo com o Jean, foi o que eu mandei, ele já fez, já joga com o Jean. Enfiada de bola lá pelo setor direito com o Kelvin, vem marcação pra cima dele, vai tentar achar espaço na tentativa da enfiada de bola, chega do pé de ferro, a bola viajou, viajou na tentativa do Denner, só reposição de bola e vai terminar o jogo. Não, tem jogador caído no gramado, né, Loro? O jogador, eu acho que foi o Kelvin na dividida, ele levou a pior. Moisés parou, está com 25 minutos e mais alguma coisa, uns 15 segundos. Só depende do Moisés agora terminar. É jogo parado para CRX Inox, uma empresa especializada no ramo frigorífico, manutenção e montagem industrial e contando com produção em parrilhas, espeto, grelha, corrimão em geral. Entre em contato 99904-3513, CRX Inox. Nome forte com a marca forte. Falando em nome forte com a marca forte, Toledo tem a marca de metalúrgica Eletal em Toledo. Foi embora, não deu pra ele, né, Loro? Ele machucou. Vai entrar o cara número 7, Guelé. Guelé, número 7. Guelé, bom de bola, o garotinho Guelé vem pro jogo. Que pena, né? O Kelvin não deu mais pra ele, né? Sentiu o joelho, vem Guelé pro jogo. Estamos chegando a 26, vai terminar a primeira etapa, mas a bola sobra ali no setor defensivo ali. Quem vem pro jogo é o Ney. Chama o bom guarda-meta, Cleitinho. Vai despachar ali perto da esquerda, lá pelo setor direito, na tentativa do garotinho Hélito. Vai terminar, termina o jogo. Louro Nunes analisa e depois eu volto pra segunda etapa. É um jogo atípico, né? Porque o Antunes veio como favorito, o Ajax veio cumprir tabela, não deu W.O., parabéns por ter vindo jogar, mas está dando um sufoco no time do Antunes, não era isso que o Antunes esperava. E até com esse empate, ainda está complicado para o Antunes, que só depende da vitória em sentido de classificação. Se ele empatar, vai depender do próximo jogo do Unidos da Vila, que se o Unidos da Vila ganhar o próximo compromisso, classifica no lugar do Antunes. Então só a vitória interessa para o Antunes garantir a classificação, no mínimo em quarto lugar ou terceiro, porque esse grupo é o grupo A. Embalamar está com 12, Veste Solar está com 9, Big Pneus está com 7, Antunes está indo para 5, Unidos da Vila tem 3 e o Ajax, com esse empate, faz um pontinho nessa classificação. Então, vamos esperar o segundo tempo e o Antunes vai fazer tudo para vencer esse jogo, para garantir uma classificação com a vitória, porque o empate ainda dá chance para o Unidos da Vila tirar ele no próximo jogo, se vencer o próximo compromisso. Vamos esperar o segundo tempo, está um jogo de igual para igual. O time do Ajax provou que está certinho. Não acredito que assim, perdeu quatro jogos com um material humano desse, que está aí jogando contra o Antunes. Não sei como é que perdeu quatro jogos. Vamos esperar o segundo tempo para ver. Obrigado, Ajax, Mercado Solar, Mundial, Motim, VSA do Piso ao Teto, OTX, líder em software, de o seu Esperafico, e Uni9, que é a Universidade 9 de Julho,
todos os cursos 100% online. Voltamos dentro de 5 minutos. É, retornando aqui do alto do Palorama para a segunda etapa. Olha aqui, ó, Wagner Arruda, Ala, onde encontro a sua clínica? Wagner, amanhã eu te passo o contato do Dr. Alan para você. Fica tranquilo se caso ele não te passar aí, valeu? Tá certo. Vem a segunda etapa, Loura, esperar o quê? Um a um no jogo, né? Tudo certo, Marco Perezoski autoriza a bola rolando, né, Loura? É, o Antônio vai ver atrás da vitória, tudo que interessa para ele, né? É, tá certo, mas vem pro jogo, já vem garotinho Denner, já vai trabalhar curtinho, preferiu inverter aqui embaixo, vem ali o camisa 39, já tá no jogo, é o Kelvin, né? Na tentativa, enfiou na cara do gol, chegava o homem, era o Dion ali, né, meu caro Louro, mas sentiu o Kelvin na jogada lá, hein? Sentiu, e o Maduro Joe tentou tirar com o pé esquerdo, quase que ele põe na gaveta, ele é matador. É, jogo parado, início aqui da segunda etapa, início da segunda etapa, né? Início da segunda etapa, jogo parado, parou aos 35 segundos, já estamos com 38, atendimento ali, vai entrar ali o auxiliar da equipe do Jacques Toledo, né? O time da Jacques Toledo, né, Loro? É, do Ajax. É engraçado, hoje nesse jogo está machucando muita gente, né? Muita pancada, não com maldade, mas... Olha no replay, pegaram ele ali por trás, né? Calçaram ele ali, mas sem intenção nenhuma, né? É, foi na bola, né? Na bola, né? Dá pra você ver, se o Vinícius mandar o replay de volta, só pra gente dar uma analisada ali, mais pertinho. Olha o lançamento ali, ó. É, trabalhou aqui e ele mesmo que vai ali, o Kelvin. Olha só pra você ver, ó. No replay, devagarzinho, sem intenção nenhuma. Primeiro o Meneghetti estava na jogada, né? Não sei se era o Meneghetti, mas sem intenção nenhuma, né, Loro? Pegou a bola primeiro, pode ver, né? Então, saiu machucado, mais um machucado, é complicado, né? É uma pena, porque amanhã tem que trabalhar. Tá certo, um grande abraço ao nosso grande amigo Gago Guincho, né? Seu socorro em boas mãos, né? Não tem horário, né, Gago? Não tem horário. Gago Guincho, grande parceirão, nosso parceiro. Lembra do Gago Guincho? Emprestou o caminhão pra nós lá no Concórdia, gente, né? Gente boa, eu vejo ele na cidade e eu cumprimento ele toda hora. Gente boa demais. Obrigado, Gago, pelo apoio. Grande parceiro, né? Não teve resenha com ele. Falou, Gerson, vou arrumar um palco pra vocês aí. Foi lá e buscou o caminhão. Grande Gago Guincho, né? Seu socorro em boas mãos, né? Vem pro jogo ali, já trabalha pro jogo. Bola ali enfiada, ali pelo setor direito. Na tentativa do Meneghetti, já deu o tapa lá embaixo. Vem pro jogo a equipe do Antunes. Na cara do gol, não esperava. Não esperava essa bola ali, né? Não esperava, né, Loro? Muita força, né? Ele tentou cabecear, mas ela pegou no lado. Era o Jean, né? O bom Jean que chegava no segundo pau. Reposição de bola para a equipe do Ajax Toledo. Já trabalha com o goleiro Cleidinho. Já deu outra bola pelo setor esquerdo. Trabalha com o pequenino Denner. Trabalha pelo setor meio de campo ali com o Ney. Ney já chama ali o grandalhão Thomas. Já trabalha com o Denner. Vai ficar apertado o Denner. Apertou marcação para cima dele. Vai ter que isolar, garotinho. Mas trabalha lá. Vem marcação do Meneghetti para cima dele. Girou. Ganhou. Foi inteligente o Denner, né?
hein? Jogou em cima dele, né? A bola caiu lá fora, Cleitinho na bola. Torcedor do Brasil, não somos donos do mundo, apenas somos filhos do dono. Estamos levando pra você o que gostamos de fazer. É um timaço da GH Web TV. Vem pro jogo, bola já trabalhou aqui do meu lado com o Luquinha. Luquinha já chama o guarda-meta ali, o Cleitinho. Olha o Cleitinho, é, conhece bem. Já jogou enfiada de bola no vazio pra ninguém. Pra ninguém no vazio, Deloro. Goleiro habilidoso, goleiro linha, sabe sair jogando, dribla. Sai jogando. É enfiada de bola ali na tentativa ali do camisa. É, quem chegava ali era o Jean, né? Mas não deu certo pra ele. Já vem pro jogo, já trabalha pro jogo ali no setor defensivo, a equipe do Antunes. Vai jogar setor meio de campo ali com o Jefinho. Já chama novamente o grandalhão João. De perna esquerda, abre compasso lá embaixo pro Meneghete. Meneghete já trabalha curtinho ali com o Guilherme. Olha o Guilherme, achou o espaço pelo setor da roda gigante com o Jefinho. Já deu o tapa ali, arriscou de perna esquerda, ela foi-se embora. Foi-se embora. Bora ali, meu caro Louro, para Belisque Móveis Planner, móveis sob medida e filé do boi, né, Louro? A intenção foi boa, né, mas foi muito forte, não deu para finalizar. Mas vem pro jogo ali, Dioninha, arriscou no meio da rua, não tá acreditando no bom goleiro Rafael, hein? É, parece que ele não viu o primeiro tempo, o Rafael pegou tudo, é um grande goleiro também. Verdade, a bola foi-se embora, vai sobrar ali, viajou, vai sobrar ali, domina o garotinho, esperto, põe no tapete verde o Ney, vem marcação do Jefinho pra cima dele, o Jefinho na inteligência, só protegeu, vai sair saída de bola, bola ali na tentativa ali, não deu pra dominar ali, era o Cris, tentava dominar ali, mas a bola foi-se embora, já trabalha pro jogo ali, é reposição, vai trabalhar no setor defensivo, tranquilo, tem espaço, olha ali o Cleitinho, ele armou pra cima, pra cima, pra cima do Luquinha, aí matou o Luquinha, nas costas do Luquinha, nada pôde fazer, Jefinho na bola. É, Jefinho já chama pro jogo, Jean riscou, a bola passou no chute do Jean, grande abraço de Diego Oliveira, né, grande abraço ao Diego, né, é Diego Oliveira e Tatu Motos, né, numa parceria DH Multimarcas e Tatu Motos, né, grande abraço a essa meninada nota 10, faz parte da nossa telinha, hein, vem pro jogo, já trabalha pro jogo alguém, né, já deu o tapa ali pra Meneghete, Meneghete abriu o compasso, vai dar o tapa do lado pra quem, já trabalha curtinha ali com o Jean, veio marcação pra cima dele, mas a bola vai sobrar, isolou o Dione ali, não quis saber de brincadeira, né, Loro? Jogou contra o patrimônio dele, né? Jogou ao contrário, tem que avisar pra ele que o Ajax ataca pro lado de cá, não pro lado de lá. Tá certo, um grande abraço aí a DH Multimarcas e Tatu Motos, né? Quer fazer um bom negócio, começar a economizar ainda hoje? Vem pra cá, né? Tatu Motos 999-54-3660 e DH Multimarcas, né? É, grandes parceiros. A bola foi-se embora, reposição de bola ali para a equipe do Ajax, vem para a cobrança Luquinha, balança o esqueleto, deu o tapa do lado na tentativa do Dioninha, mas chegava o Guilherme no bote, né, Loro? O Guilherme tentou sair jogando, mas muita força, saiu com bola e tudo, Cleitinho na bola. Estamos aí, amigão, grande abraço Diego, grande Diego, a bola vai sobrar lá na tentativa, um grandalhão chegou cometendo falta, era o João ali pra cima do Dion, né, Loro? Era 12 guarda-roupa, um em cima do outro. É falta para a equipe do Ajax, é falta lá pelo setor esquerdo, tem um, dois jogadores na cobrança, 1-1 no placar, 6 minutos da etapa final de jogo. Pra mim vem na cobrança, tem o Wellington na cobrança, tem o garotinho Denner na cobrança, ou também tem o Ney na cobrança, acho que é o Ney que vem na cobrança, hein? É, vem ali, é cobrança pra quem arriscou, bateu no canto baixo, o Rafael foi nela, só reposição de bola, tem pressa, a bola vai trabalhar, mas perdeu o tempo da bola, jogou com o Jefinha, olha o Jefinho! Ele tentou achar o tapa nela, mas não deu certo ali, no tapa que o Cris deu pra ele, né? A intenção foi boa de finalização, mas finalizou muito mal. Vem pro jogo, já trabalha enfiada de bola. Enfiada de bola, mas tudo errada, né, Loura? Enfiada de bola, né? É, muita força, né? Não tem como pegar. Grande abraço à Dama Logística Rural do Marcelo John pelo telefone 999041101. Almoçar bem, Toledo. Olha o gol! Gol!
confira no replay. Ele deixou a bola passar de primeira para cima do goleirão Cleitinho. Pra Tatu Motos e DH Multimarcas, que golaço do garotinho. O nome dele é o Cris, meu caro Louro. Uma jogada bonita, né, Gerson? Ele finalizou muito bem, tirou do goleiro sem chance. Cris faz 2-1 com a número 16, Cris Antunes 2, Ajax 1. É, tá certo, um grande abraço também à Rede Bem Viver, seu amigo da construção, e Antunes Bem Viver, materiais de construção. Feliz da vida, vai vencer do jogo, mas é valente o garotinho, dança pra cima da gorduchinha, da malandrinha. Quem vem pro jogo ali é o Denner, dois jogadores na sua marcação, mas ganha reposição de bola ali a equipe do Ajax. Toledo vem para a cobrança, ele mesmo já cobrou, chama o Dion pro jogo, enfiada de bola, a bola vai sobrar ali com o Dioninha, tentou o Dion, marcação pra cima dele, pesada do João, protege, joga do lado para Denner, foi na linha de fundo, já deu o tapa para cima da marcação, levou novamente, chega o tapa e chegou a falta. Não tem que o João reclamar, né, Louro? Não, arbitragem em cima, não pensa duas vezes, né, Gerson? É, então, Renan e Cris fizeram Antunes 2 e Joe fez 1 para Ajax. Valeu, a Pâmela da Costa mandou aqui, golaço, verdade mesmo. Vem pro jogo o garotinho, botou na boca do gol, passou por todo mundo ali, meu caro Louro, mas houve desvio no meio do caminho, é o Luquinha da cobrança lá pelo setor esquerdo. Aí, sentido de classificação, o Antunes precisa dessa vitória. É, torcedor do Brasil, tá comigo, tá na emoção, tá no timaço, tá na GH Web TV, uma nova era do futebol brasileiro. Sábado tem as emoções do Campeonato Paranaense da Série Bronze, a equipe pega a estrada, vai trazer as emoções de Embala Mais Toledo Futsal e Palotina Futsal. No domingo, mais dois jogão aqui do Panorama. Já trabalha pro jogo o garotinho Denner. Balança o esqueleto, botou lá de fundo, ela passou. Tentativa era pro Ney, né, Loro? A intenção foi boa, mas bola muito forte, né? Não teve o que fazer. Volta Felipe no Ajax, com a número 10. Tá certo. É, fala aí, Feirão, sexta e sábado e domingo. O cliente que comprar fala que ouviu o Gerson. Fala da narração, leva um tanque cheio. Olha aí, ó, Feirão. Ó, tá certo, Feirão da DH lá, meu caro Louro. Show de bola, hein? Pessoal manda no zap, mas eu tô ligado aqui na minha página. É, boa noite. Boa noite, tá mandando mais aqui, tá certo. Valeu, torcedor do Brasil. Todo mundo mandando mensagem. Inúmeras mensagens pintando pra mim. Vem pro jogo o garotinho, balança o esqueleto, vai achar o espaço, atirou, bola perigosa. Que bola perigosa do Felipe, né, Louro? Ela pingou no chão antes, bateu no pescoço dele. A sorte que o zagueiro estava junto. Grande abraço ao nosso grande amigo o tenente Cleito, meu caro Louro, acompanhando nós lá em Curitiba, né? Grande abraço ao tenente Cleito, né? Mandando, olha aqui, um bom trabalho, meu amigo, como sempre. Grande abraço ao tenente Cleito, lá da cidade de Curitiba, que faz parte, grande comandante lá da Polícia Militar do Estado do Paraná, Louro Nunes. Cara, fora de série. Toda vez que fomos a Curitiba transmitir jogo, ele sempre deu cobertura para nós, deu apoio, serviu até de motorista com o carro dele. Obrigado, tenente Cleito, você é fora de série. É, torcedor, nós temos um timaço de ouvinte no timaço da GH Web TV, todo mundo curtindo o jogão aqui do alto do Panorama. 2-1 no placar, mas é valente a equipe da Jaques Toledo, já trabalha pro jogo, joga pelo setor da roda gigante, a bola vai sobrar com o Guilherme, tentou surpreender o goleirão Cleitinho, que tá fora da meta, hein? Verdade. Um abraço, Gerson Louro, Neudo Fornari, gente boa. É, todo mundo mandando aquele abraço pra nós nessa noite de quarta-feira. Tentava girar por ali, chega o bote pra cima do Ney. Tem pressa o garotinho Ney, já joga com o garotinho Felipe. Vai dar o tapa na gorduchinha, na malandrinha, pisou nela. Joga do lado novamente ali, já trabalhou com o Ney, arriscou do meio da rua. A bola passou no chute do Ney, hein? Ele tentou, né, mas o Rafael tá firme lá. Um grande goleiro, de longe assim é difícil fazer gol no Rafael. Grande abraço a Balodim, Máquinas Agrícolas, Super Gasbras e Supermercado Shore, o Pereirão. Grande abraço a FC, uma empresa especializada em fábrica de carrocerias e reforma. Olha o gol! Olha o gol! Gol!
confira no replay. Levou da perna esquerda, deu um tapa no canto baixo. O nome dele é o nome da noite. Tião, novamente, meu caro Louro. Empate de jogo. Tirou com a direita e chutou com a esquerda no canto baixo do goleiro Rafael. Nada pôde fazer. Tá aí, Ajax 2, Antunes também 2. É, jogo da noite do garotinho de onda, a equipe do Ajax estolando. Mas vem pro jogo a equipe do Antunes, já tomou o garotinho ali, é o Cris, vem o marcação pra cima dele, a bola foi-se embora. Só reposição de bola, veio o Jean para a cobrança. O Jean vai balançar o esqueleto ali com o Guelé, mas preferiu jogar com o Jefinho. Dominou, veio marcação pra cima dele, já distribui novamente ali, na tentativa ali do Guelé, enfiada de bola do Vasco. Pra ninguém, enfiada de bola do Guilherme. Ele tentou o Jefinho, mas o Jefinho não entendeu, a bola saiu. Cleitinho na bola, o bom goleiro. Grande abraço ao Nilton de Amaral, todo mundo curtindo o nosso timaço nessa noite de quarta-feira. É jogão, é 27º Campeonato do Comércio do Panorama. Estamos aqui desde o começo e vamos até o final. Já dançou pra cima da marcação, tentou levar, achou o espaço, jogou na boca do gol, na boca do gol, na boca do gol! Enviava de bola para o Felipe no setor esquerdo. Jogou na boca do gol. O cara pode pedir a música. A noite é dele, a alegria dele. Tchum, novamente na cara do goleirão Rafael Louro. Ele finaliza bem, ele é referência. Ele recebeu sozinho na cara do Rafael, nada pôde fazer, Gerson. É, aos 15 minutos, pintou, vira aí pra cima da boa equipe do Antunes. Já trabalha pro jogo o garotinho Louquinha, vai dar o tapa nela, na tentativa enfiada de bola pro cara da noite. Dominou, tentou dar o tapa, mas não deu certo. Mas vem pro jogo a equipe do Antunes, já trabalha ali o Cris, veio marcação pra cima dele. É valente, leva pro setor esquerdo, tentou dar o tapa, deu certo. Vem o marcação ali forte pra cima dele. Marcação do Wellington, é reposição, tem pressa ali, já vai sair aqui do meu ladinho ali com o Gil, já trabalha com o Guelé, Guelé já chama Jefinho pro jogo, chega a marcação pra cima dele. Louro Nunes é a noite do cara do Dion, hein? 3 gols pra ele, hein? É, ele finaliza muito bem. Esse time do Antunes perdeu o Renan, né? O Renan machucou. Tá certo, grande abraço à Irrigação Marechal, uma empresa toledana, marca forte, atendendo as regiões do Oeste e Sul do Oeste do Paraná. Atendendo as regiões Sul do Oeste do Paraná e Mato Grosso do Sul pelo 998-27-7070 ou acesse pelo Facebook. Oliveira Empréstimo, né? Com as melhores taxas do mercado na vida industrial. Ligue e faça uma avaliação pelo 99918. Olha ali, dançou pra cima da marcação. Cresceu o goleirão. Cresceu o Rafael pra cima dele, né, Louro? Dessa vez sim. Entrou agora o número 15, Eduardo no Antunes. Tá certo, grande abraço ao nosso grande amigo Sagu, também acompanhando a nossa transmissão. Grande abraço a Tatu Motos e DH Multimarcas, né? Cufeirão, né? Cufeirão, garotinho. Grande abraço também a Rancho Mineiro, Mão de Coxa. Grande abraço aí a Mamma Mia Pizzaria, agora a melhor pizza de Xaxim, agora em 10 de maio, né? No Clube de 10 de maio, você pode saborear a melhor pizza da cidade. Reposição de bola, torcedor do Brasil, 16 cravados. Vem pro jogo ali. E quem vem pro jogo, o Thomas, arriscou. O John tava ali de cucuruco, né, Louro? É, o Rafael tava ligado, pegou tudo. Grande abraço, Alexandre Lindberg. Boa noite, amigos. Bom trabalho. Valeu, garotinho. Enfiada de bola pelo setor direito. Se chegar, saiu o goleirão Cleidinho. Saiu o goleirão Cleidinho. Já despacha de goleiro pra goleiro. Aí não, né, Louro? De goleiro pra goleiro, né? Vem. Ô, Louro, calma, Louro. É, o Louro acabou caindo aqui, não tem. Louro, você, aqui. Não. É, sentiu aqui meu comentarista aí, parado aí. Vamos parar aí que caiu meu comentarista aqui. Aí bateu a cabeça na cabeça. Tem que chamar a ambulância aí. Segura aí. Jogo parado aqui. Pessoal, vamos dar um tempo aí.
Tá, vamos lá. Enquanto o Louro vai ser atendido aqui, vamos tocar esses 7 minutinhos que faltam aí. Valeu, tá certo. Reposição de bola, a bola vai sobrar aqui na tentativa ali. É só a bola do chão, né? Bola do chão ali. É, o Louro já passou a semana mal, né? E hoje acabou sentindo de novo, mas tem que cair, Louro. Não adianta. Tá certo, vamos pro jogo, valeu. Vamos pro jogo, restando 19 cravados ali, 19 cravados. Vem Cleitinho para a cobrança. Vem Cleitinho, já chama aqui do meu lado o garoto Wellington. Já trabalha pro jogo ali. O Wellington, vem pro jogo ali. A bola vai sobrar, vai dar o tapa do lado. Já trabalha pro jogo ali na tentativa. A bola foi embora. Evandro Amorim chegava batendo ali. Quem chegava batendo era o Jean, né? É, pressão total agora do time do Antunes, né? Já precisando da vitória, tá perdendo o jogo e tá no ataque. É, a bola foi sim embora, jogo parado, 20 minutos cravados, é canto, bola pra equipe do Antunes, corre atrás do prejuízo, 3-2 no placar pra equipe do Ajax Toledo. Vem ele para a cobrança, o grandalhão lá pelo setor direito pra equipe do Antunes, vai dar o tapa dela, jogou na boca do gol, chegou o desvio, a ganha lateral, a equipe do Antunes tem pressa o Jean, né, Louro? Né, Evandro? É verdade, vai pra cima, né? Tem que de qualquer jeito reverter o placar, Gerson. Tá certo, vem pro jogo ali, já chegava ali o bote, a bola vai-se embora, vai brigar lá, mas chega o guarda-meta, Cleitinho. Despacha pra ninguém. Só reposição de bola, é jogão, jogado os 20 minutinhos. Já trabalha pro jogo, já trabalha no setor defensivo. Abre o compasso, joga ali. Quem vem pro jogo ali é o garotinho, o Cris, domina, vê o marca. Enfiada de bola pro Guilherme na cara do gol, vai sobrar pro Cris. Defendeu o Cleitinho em duas oportunidades, né, meu caro Evandro? Salvou o gol, né? Saiu muito bem o Cleitinho, evitou o gol de empate do Antunes. É, mas é forte, é valente. Vai novamente o Guelé, achou o espaço, toca do lado ali na tentativa. Já jogou aqui do meu lado para Guelé, levanta a cabeça, vai tentar achar espaço. O Guelé jogou para trás, chegou batendo, isolou. João chegou batendo e isolou dela, Evandro. Exatamente, bateu forte na bola, a bola subiu, passou longe do gol do Cleitinho, que vai repor. É, torcedor, tá comigo, tá na emoção, tá no timaço, tá na GH Web TV, mas tá tudo ok aqui com o Louro, tá se recuperando, né, Louro Nunes? Bola vai sobrar, tirou, ela passou. Era o Dion, o cara da noite, que já fez 3, hein, Evandro? Exatamente, tá inspirado ele, né, novamente levando perigo aí pra meta do goleiro da equipe do Antunes, já. Rafael, é, né? Verdade, vinha pro jogo, tentava trabalha ali, é valente, já trabalha pro jogo ali, só verifica pra mim o 11 aí, se tá por aí, o 11 do Antunes que acabou de entrar. Vinícius, então tá certo, Vinícius, só põe aqui pra mim, vem Vinícius aqui na equipe do Antunes, já trabalha ali, bola vai sobrar com o Jean, pisou nela, veio marcação pra cima dele, jogo parado ali pra cima do Jean, jogo parado, né, Evandro? Jean na cobrança, né? Na cobrança tem pressa, porque vai perdendo o jogo e tá dando adeus à classificação. Verdade, vinha pro jogo. Sério, Evandro, com esse resultado? Depende do resultado de domingo, né? Mas precisa torcer contra daí o Unidos da Vila, né, Gerson? Senão, não interessa esse resultado, mas não. Mas é valente a equipe do Antunes. Chegava a bola, vai sobrar. É bom de bola o garotinho Jean. Vem Guilherme pro jogo. Já tentava abrir compasso, joga do lado. Chega o bote. Rede Bem Viver, seu amigo de construção. Antunes Bem Viver, materiais de construção. Torcedor do Brasil, estamos chegando a 23 minutinhos. 23, reposição de bola para a equipe do Ajax, né, Moro? Detalhe, né, Gerson? Assim, eu disse isso, mas assim, o Antunes vai permanecer com 4 pontos e o Meninos da Vila vai ficar com 3. Tá certo. Mas tem mais um jogo, né? Verdade, vem pro jogo, é jogo dramático, já trabalha pelo setor da roda gigante, vai trabalhar com o Ney, joga aqui do meu lado ali com o Wellington já dá o tapa lá pelo setor esquerdo pra Felipe, vem garotinho Felipe da equipe do Ajax, vai trabalhar pelo setor da roda gigante com o Luquinha, girou por ali, vem marcação pra cima dele, vai dar o tapa pra quem, garoto? Já trabalha novamente ali com o Ney, já chega a marcação, mas a bola pro Luquinha, vem ali pelo setor esquerdo, pisou nela, começa novamente atrás ali com o Ney, achou o espaço, a bola explodiu pra cima do Dion, o cara da noite, na tentativa, a arbitragem mandou seguir no lance, não houve nada, né, Evandro? Nada, Moisés mandou levantar, segue o jogo. É, mas é valente, vem pro jogo ali, quem vem é Vinícius, bom de bola, balança o esqueleto, enfiada de bola ali na cara do gol, perdeu, passou. É, achou o espaço a equipe do Antunes,
quem chegava batendo era o camiseta número 15, o Eduardo. Eduardo, filho do Neudo Fornari, né, Gerson? E assim, ó, é, vai, o jogo de domingo é o Unidos da Vila contra o time do Big. É, mas a bola vai sobrar na tentativa ali, bola vai sobrar, vem Meneghetti, olha ali na bobeira, na cara do gol, deu, tapa por cima e perdeu! O que que o garotinho Ney fez, meu caro Evandro? Ganhou do Meneghetti no corpo ali, ficou na cara do gol e bateu fraquinha demais, né? Podia ter feito o gol. É, mas vem pro jogo, já trabalha ali na tentativa, bola girou por ali, na tentativa enfiada de bola, vai sobrar com o Eduardo, já sobra ali com o garotinho Vinícius na tentativa, gira por ali, enfiada de bola ali na tentativa, saiu da meta o goleirão, saiu da meta porque o Wellington tava na cara dele, né, Evandro? Exatamente, afastou. E você vê, né, Gerson, um time jogando muito bem igual o Ajax, não tem nenhum ponto no campeonato e hoje vai conquistando a vitória, né? É, estamos chegando à reta final, vai chegar, só mais um minutinho, hein, um minutinho vai acabar o jogo, é o Macarrão já sinalizou pra mim, vamos a 27, bola viajou, vai chegar o bote na tentativa, chega por ali, vem pro jogo, bola vai sobrar, já dominou ali, quem domina ali é o Felício, enfiada de bola, girou pro jogo o Meneghetti, vai chegar o tapa pra cima dele, na tentativa, chega o bote ali na correria, mas a bola vai sobrar, já dança pra cima, vai terminar o jogo, levou na linha de fundo, chega o bote por baixo, chega o bote por baixo, mas chegava bem a equipe do Ajax Toledo, né? Novamente, né? Tá bem no jogo, tá bem na partida, o Ajax, não é à toa que vai vencendo. É, vem pro jogo, já trabalha ali, vai terminar o jogo, estamos chegando a 26, Marco Perezoski sinalizou pra mim até os 27, vai terminar o jogo, vem Cleitinho pra reposição, vem Cleitinho e uma virada dramática da equipe do Ajax pra cima do Antunes, com todo o respeito, eu não acreditava nessa virada, mas a noite foi do Dion essa noite, né, Evandro? Ninguém acreditava, né, Gerson? Ninguém. É, mas a bola vai viajar, subiu a zaga, vai chegar o bote no meio do caminho, na tentativa, joga pelo setor da roda gigante, enfiada de bola com o John, mas chega ali, deu certo na tentativa, gira pro jogo, chegou o bote pra cima do garotinho, que paulada do garotinho Luquinha aos 26:30, meu caro Evandro. Dessa vez o travessão salvou a equipe do Antunes, Gerson. É, vai terminar o jogo, vai terminar o jogo, bola vem com o Antunes, pode ser o último contra-ataque. Ataque do Ajax, chegou na cara do gol, bateu, bateu, bateu! Gol! O Ney no apagar das luzes, meu caro Evandro, no canto baixo do Rafael! Faz o gol porque merece, né? Joga melhor o time do Ajax, está aí no finalzinho, merece e vence o jogo, Gerson. Tá certo, então termina o jogo aqui no alto do panorama, termina e a gente também tá indo embora, hein? Tá indo embora, é, vamos aqui dar atenção a Louro Nunes, né? Tamo indo embora, pessoal, desejamos pra vocês, né, Evandro? Vamos embora, valeu Evandro pela força aí. Domingo, que 4 jogos domingo, o GH novamente transmite 2. Transmite 2, mas sábado tem futsal. Exatamente, lá em Palotina, nós vamos pra lá. Valeu, obrigado Evandro, valeu, grande abraço ao Louro, vamos dar um atendimento ao nosso grande amigo Louro Nunes aqui, Vinícius, o André, pessoal, me desculpa, mas vou embora desesperado, um abraço pra vocês, obrigado, grande abraço à Rede Bem Viver, o amigo da construção Antunes Bem Viver, materiais de construção, valeu, torcedor do Brasil, aquele abraço, se encontramos sábado no Campeonato Paranaense da Série Bronze.